It's trivia time! É hora do jogo de curiosidades. Hello, everyone. I'm Morgana, your host today. Welcome to another live with cooking, cleaning, everything between. Today we'll play a trivia game. So I have 20 questions for you, and I will put the questions on screen one by one, and whoever answers correctly first will get 1 point for each question. At the end of the live, I will announce the winners for the first, second, and third place. The first place will get 5 hours of watch time. Second place will get 3 hours of watch time. And third place will get 1 hour of watch time. So good luck to you all, and let's have some fun and build a community together. Olá, amores e amoras, seja muito bem-vindo a mais uma live do canal. Hoje teremos uma brincadeira de curiosidades. Então, eu separei 20 perguntas e eu colocarei as perguntas na tela e quem acertar a resposta primeiro ganhará 1 ponto. No final da live, eu anunciarei os ganhadores de primeiro lugar, segundo e terceiro. Então, o primeiro lugar ganhará 5 horas assistidas, segundo lugar ganhará 3 horas assistidas e o terceiro lugar ganhará 1 hora assistida. Boa sorte a todos, vamos nos divertir e construir uma comunidade linda e abençoada. Guys, I forgot to mention that today I will be doing a faceless live. I will be trying this just so I get in the behind everything and really see how things work. So I have the time to read the comments and see everything, what is going on and get a feel for everything. But I might just pop in here and there and see you guys. But let's have some fun. I already see a couple people here. I have Sue Mason is here. Hi, Ma. She's saying, hi, Morgie, which is my nickname. Morgie is my nickname. I see Siang in here. Oi, Siang, minha linda. Obrigada por estar aqui. She's saying, hello, my dear aunt. And she's from Brazil, guys. She's super sweet. Let's see who else is here. We have Culinária Entretenimento. They're my good friends from Brazil. They have a channel. They're saying, good afternoon, my friend. And that means... boa tarde, minha amiga. Let's see. Oi, Natália, tudo bom? Natália is another girl. She's also from Brazil. She does have a channel also. She does need more friends there, guys. Go check her out. Siang is speaking with Natália right now. She's saying, hi, Nati, which is the abbreviation for Natália. Oi, gente, muito obrigada por estar aqui. Natália saying hi to Siang. Culinária saying boa noite to Natália, saying good afternoon to Natália. Gente, obrigada por estar aqui. Eu estou tentando fazer uma live sem a minha carona aqui para ver se eu fico mais confortável. Ainda estou bem nervosa, gente. Natália saying good night to Culinária. Culinária saying together we're stronger, of course. Juntos a gente somos mais fortes, com certeza. Amém, amiga. Hello, everyone that is just coming in. We have a couple people here now. Siang is saying that my face is beautiful. Mas a tia tá vermelha e tá bem nervosa ainda, Siang. Oh, a minha amiga Kasnati tá chegando. Oi, amiga, tudo bom? Muito obrigada por estar aqui, amiga. Everyone, Kasnati is also a channel. She's also Brazilian, and she does very, very nice videos, very calming videos, and she's awesome. You should go follow her. She's saying good night to everybody. Siang is saying a little emoji. And I'm thinking when I get about 10 people in here, I'm going to start with the trivia questions, and we can start the game.
Culinary saying hi to Kaznachi. Kaznachi saying good night to Siyangi and Kaznachi. I mean, in Culinaria. And she's saying Siang is beautiful. Yes, yeah, she's beautiful. Ela é linda demais. Gente, eu tô falando que quando chegar 10 pessoas, a gente vai começar o joguinho das perguntas. Hi, Rose. Rose is here. Rose, we have a couple channels here already. Kaznachi, we have Culinária Entretenimento. We also have Natalia. They're awesome, Rose. Go check them out. Natalia saying she loves to play games. Eu também gosto, Natalia. Siang is saying hello, Rose. Rose, Siang is saying hi to you. Kaznachi is giving me emoji. Culinary Entertainment is saying, hi, Rose, good night. Siang is saying, woohoo! Kaznachi is saying, yay, we love to play. Rose, I'm trying to do a faceless live. I'm not sure if that's gonna work or not, but I might pop in here and there, but I'm gonna try without it. How are you doing for yours? Are you all set up? I had mine scheduled for 5 o'clock, but I didn't have all my setup ready, and I ended up just coming live at 5:45. Culinária saying, I'm going to win. Culinária está falando, eu vou ganhar. Woohoo! Rose is saying, good evening, everyone. A Rose está falando, boa tarde para todos. Gente, a Rose, ela é uma amigona. Vai lá checar o canal dela, que ela volta em vocês. Ela bem... como que fala? Rose is saying, not quite, I'm running out of time, friend. So, a Rose tá falando que ela também tá com o tempo meio esgotado. I was running around and I was trying to do all my things and I was so behind. Siang is saying, yes. Culinária is saying, good afternoon, Rose, my friend. Okay, let's see. Okay, guys, I'm going to start the trivia game for the first question. Gente, eu vou começar a primeira pergunta do joguinho. Deixa eu ver se eu consigo colocar aqui na tela. Food staple. Siang is saying, Eva! Culinária is asking, where are you from, Rose? Culinária, ela é do Canadá. Ela é jamaicana, mas ela mora no Canadá. Siang está falando bread, pão. Gente, não é pão. Siang está falando torrada, which is toast. Não é toast. Coffee, it's not coffee. Rose is saying she's from Jamaica. A Rose está falando que ela é da Jamaica. A Natália está falando que é leite, which is milk. Culinária! Culinária falou ovo! That's right, it's eggs. So, Culinária gets the first point. Siang is now saying,
Eggs and bacon. Casnacho sem bacon. Natália está falando fruta, which is fruit. Gente, a culinária acertou. Era egg. Era ovo. Um ponto para culinária. Rose, culinária saying, I love Jamaica, Rose. I know they have good music, good food. Tô falando que lá na Jamaica tem comida boa, tem música boa. Parabéns para culinária. A culinária acertou a primeira pergunta. Ela falou que vai ganhar, né, gente? Ela é sabidona. So, culinária got the first point. So, Rose is saying, sorry, I am listening, but my hands are tied up, LOL. Guys, it's because Rose is going to be doing her live right after this one. I think hers is starting at 7, so she's probably doing all the setups for her, but she's saying that she is listening. A culinária está falando, está ouvindo. A culinária entretenimento está falando que é o entretenimento, mas a culinária está ouvindo. Obrigada, amigos! A Natália está falando. Casnati falou bacon, culinária, ovo, pronto. Café da manhã está pronto. Com certeza, amiga! Casnati está falando. Ah, tá! A Siang está falando um emoji para a Natália. Gente, tem outra pessoa aqui na live. Hello, my friend, Chef Roger Vlog. Thank you so much for joining. We're doing a trivia game. The first point, culinary entertainment, took it away. So she won the first one. And the way that we'll work is, oh, I'm great. So Chef Roger Vlog is saying, how are you cooking clean? I'm doing great, my friend. Thank you so much for joining us. We do have awesome channels here so far. We have Casnati, we have Natalia Gregorio, we have Culinari Entretenimento, we have Rose Kitchen here. They're all awesome channels, and they will support you back if you support them, and they are pretty, pretty great. Culinari está falando, quero beber água e não estão liberando aqui. A cozinhar é limpar, mas que entende? Blá, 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 já, já, já. É isso aí, amigo. Eu poderia até fazer um vídeo mostrando, né? Mas eu acho que isso dá problema. Siang está mandando emoji. Culinária está rindo de mim. Culinária entretenimento, it's just laughing at me because I'm being silly. Then he say, no, you can't do that. Yes, I don't think I could. Okay. Natália is saying sheltering chill with cat. Natália, não sei o que que significa. So Chef Roger Vlog is saying, hello, Rose. Rose, Roger is saying hi. Roger, Rose is also going to do a live tonight. So I think she's a little busy, but she is here. She's watching. Culinária is saying, hello, Roger Vlog. Good night, my friend. Roger, go check out Culinária. They're awesome. They have a cooking channel also, and they've been with me almost from the beginning. They're awesome, and they will support you back. Siang is saying, a Natália mandou um emoji de gatinho na caixa. Ah, entendi. Siang, é porque eu acho que no computador não dá para ver o que é o emoji que tá mandando. E só falou que era um gato. Gente, deixa eu abrir o telefone, que às vezes no telefone dá para ver, né? Natália, eu ainda estou aprendendo aqui, às vezes eu sou meio lerdinha.
Hello, Blended. How are you? Thank you so much for joining. A Natália está falando, significa que estou só ouvindo mais ou menos isso. Haha. Culinary is saying, yes, on your cell phone, you can see the emojis. Guys, I just figured that on the computer, you cannot see the emojis that I've been putting in there. But Culinary is letting me know that if I go on my phone, I can see the emojis. Blended, so we are playing a game, and Blended, guys, was the winner of the my second live. So Blended, today we're doing a trivia game. We already had our first question, and Culinaria got the first point. So I will be having 20 questions today, and at the end of the live, first, second, and third place, the first place will get 5 hours of watch time. Second will get 3 hours of watch time, and third will get 1 hour of watch time. So, yes, Culinary is saying the StreamYard sometimes doesn't let you see emojis. Culinária Blended is saying, how are you? Amigo, Blended está perguntando como você tá. É Culinária. Natália is saying she's on her cell phone. Guys, don't forget to thumbs up the live. Join in the live, gente. Culinária is saying, Roger, Chef Roger Vlog is saying, hello, Culinária. Culinária Entertainment is saying, I'm fine, and you at Blended Culture Creations. Gente, vamos para a segunda pergunta? Guys, let's go to the second question. Who's ready? Are we ready for second question? Culinária is saying, yes, I already thumbs up the live. Blended is saying, to Culinária, same here, my friend. Siang is saying, like in the live. So Siang is saying, yes, confirmado, let's go. Segunda pergunta, second question. Vamos ver quem vai acertar. Who knows this one? Rose is saying thumbs up. Siang acertou! Abacate! Gente, essa foi rapidinho. Siang, se você ganhar, eu assisto os vídeos da Culinária, tá, amiga? E a Dayela também falou avocado. Eba! Siang acertou. Culinária tá falando, uhul! Culinária is saying yes. Gente, a Siang não tem canal. Guys, Siang does not have a channel, so, but she is the daughter of Culinária. I think there's somebody very quiet in here. They're not saying anything. Culinária is saying, go, go, go. Kasnachi is saying, congratulations, Siang. Parabéns, Siang. Siang is saying her channel is the Culinária and Entretenimento. Siang é a do meio, sim. Gente, eu tenho que ir lá no telefone porque eu não consigo ver os emojis. Por que que não consegue ver emoji, né, gente? Eita, como é que entra aqui agora? Ei, caramba. A doida.
Hello to everyone that is joining in right now. Olá a todos que estão entrando aqui agora. A gente deu a pane aqui no meu celular. A Siang está falando coração, emoji de coração e smiley face para a Natália e para a Kasnati. Culinária is saying, let's play friend at Rose Kitchen. Culinária, a Rose vai estar fazendo a live dela hoje às 7 horas da noite. Então, vai ser às 8 aí no Brasil. Ela está fazendo as configurações dela. Se ainda está falando, seu celular quer que você apareça. Peraí, deixa eu ver onde que clica aqui. Gente, eu tô vermelha, tá? Hello! Oi, gente! A doida apareceu! Oi! O celular deu uma pane. Eu acho que eu tinha desligado até no final, gente. Gente, ó, mas de novo, a minha luz não tá boa. Não tá nada. Tá dando a pane aqui no meu celular, gente. Ó, tá aqui. Peraí. Pego. Ok, deixa eu ver onde que eu parei. Chef Roger Vlog is saying, Mrs. Rose, how is Canada right now? Siang is saying, Eva! And then she's saying, agora não trava mais. A gente espera que não trave. A Kasnati está falando, tá linda, amiga, obrigada! A Natália está falando, vou ter que entrar com minha outra conta porque a bateria do celular está acabando, já volto. Tá bom, Natália. Eu acho que, ó, meu celular também tá com 40%. Eu acho que por isso que tá dando pânico aqui. A culinária está falando, é cozinhar e limpar e tudo mais, o que é o nome do meu canal. Deixe seu celular na sua live para ver se consegue ver os emojis. Isso, agora que eu coloquei, amiga. Eu não tava conseguindo nem entrar lá no celular. A louca. Vamos ver. A Siang está falando, a senhora tá linda demais. Ah, obrigada, amiga. Minha linda, olha, nem fiz o cabelo hoje, tá tudo desbaraçado, mas tá valendo, né? Culinária está falando, agora sim ficou ótimo. Agora sim ficou ótimo, amiga. Oh, obrigada, amiga. Chef Roger Vlog is saying, you are beautiful. Oh, thank you, Roger. I appreciate that. You guys are gonna make me blush. Siang is giving me two laughing emojis. Hey, I can see the emojis now. Guys, that's my cousin, Jennifer Fraga. She's saying good night. Give a big hug to Rosa, she's my aunt. And the family, we're all watching you. Oh, thank you so much. Jennifer está falando boa noite, manda um abraço a Dona Rosa e família, estamos todos assistindo você aqui em Joinville. Gente, um beijo no coração, saudade de vocês, eu tô gritando. A louca. Gente, eu não tô acostumada com as lives ainda, tô tentando me acostumar, não tava aparecendo, agora eu botei a câmera aqui. Mas, gente, obrigada de coração por assistir. Gente, a Jennifer é minha prima. Ela tá falando que tá lá com a minha família assistindo de Joinville. Manda um beijo aí pra ele, gente. Beijo, meus amores. A Siang está falando, olá, Jennifer. A Culinária está falando, é Jennifer Fraga. Good night, my friend. Culinária, ela é do Brasil. Ela tá em Joinville. Hi, Riff. Riff, are you Portuguese? Are you Brazilian or are you American? I never know how to reply to your comments. A Cecília está falando que ela voltou. She's back. Culinária está falando, é Jennifer Flaga Joinville. Aquele abraço. Ei! Gente, eu tô gritando. Se eu tô gritando, manda para eu parar de gritar, gente, que eu sou meio lerda, né?
A doida. Gente, vamos para a terceira pergunta? Let's go to the third question. Gente, a gente está brincando, tem um jogo de curiosidades. Já estamos na terceira pergunta. Riff saying thank you. A Jennifer está falando, yay! Culinária está falando que está ótima. Gente, vamos para a terceira pergunta? O Riff é árabe, eu acho. Ah, do Egito. Gente, tem gente do Egito aqui. Riff, are you from Egypt? My goodness, thank you so, so much for being here. Culinária saying, let's go. Vamos para a terceira pergunta. Third question, guys. Get ready. Let's see. Third question. Terceira pergunta. Cadê? Não tô achando. Which element? Vento. Quem vai acertar? Quem vai acertar? Rose is saying, oh, you're showing your face now. Yes, Rose, I'm here. A little red, but I'm here. Gente, quem vai acertar? No, nobody. Let me know if you need a hint. Siang está falando, culinária está falando hidrogênio, não é hidrogênio. A Siang está falando hectograma, não é hectograma. Gente, deixa eu ver aqui. Cadê? Eu preciso. HD, HG is the chemical symbol of which element? HG é o símbolo químico de qual elemento? A Kasnat acertou, gente! É mercúrio. Repete, por favor. Ih, fui muito rápida. A Natália está falando, essa eu não sei. Ah, gente, deixa eu tirar esse negócio. Ó, a culinária está falando que não pôde ver a pergunta por causa do Welcome to Trivia Sunday. Como é que eu tiro isso, amigo? Deixa eu ver aqui. Tirei? Será que... Ah, acho que não consigo tirar. Ei, caramba. Ah, peraí. Ah, não. Eu acho que isso não sai daqui, né, amigo? Eu tenho que fazer as perguntas menor, então. Gente, eu tô aprendendo ainda. Eita. Mas então, a Kasnat ganhou essa. A Kasnat acertou. Então, um ponto para a Kasnat. Gente, estão tudo empatado. Um ponto para a Kasnat, um ponto para a culinária e um ponto para a Ciano. Deixa eu voltar para os comentários. Clica na mesma mensagem de novo. Ó, a tia Rosa tá falando beijos, linda. Beijo, tia. Deixa eu ver, clica na mensagem. Oi, que eu fiz? Ei. Peraí, full screen. Que isso, gente? E não sai, amigo. Se eu clico aqui no Cooking Clean and Everything Between, eu vou para a tela toda. A Siang está falando, olá, Rosa. A culinária está falando, dois para culinária, porque a Siang é culinária. Então é isso. Isso, dois para culinária, um para Kasnat. A Cecília está falando, é só clicar em cima, acho que aparecerá a opção de retirar. Ah, deixa eu ver. Não, só está dizendo copiar, imprimir. Ei, caramba. Cliquei duas vezes, aí abre a tela toda. Acho que eu não consigo tirar. Será porque... Ah, que isso? Cecília está falando verdade. A Kasnat está falando, obrigado, Siang. A Siang deve ter... ela falou, parabéns, Kasnat. Deixa eu ver. A Siang está falando, se não me engano, tem um botão escrito banner. A senhora vai nele e vê para retirar. Banner está aqui.
Okay, so this is an example. Okay, deixa eu ver, hide. Deixa eu retirar. Retirar. Não, eu deletei todos eles e ainda ficou, gente. Ah, tem três aqui. Delete folder. Às vezes, se eu deletar o folder, sai, né? Deixa eu ver. Ah, caraca. Oh, não. Ih, caramba, não. Não é isso. A culinária está falando. Parabéns a Kasnath. Hey, Lillian is in the house. Hi, Lil. Thank you for being here. Gente, a Lillian chegou. A Lillian trabalha comigo lá no meu serviço. Leo, we are on our third question. We have 2 points for Culinária and 1 point for Kasnath at this point. Kasnath is saying, woohoo! Leo, Kasnath and Culinária, you already know, but Kasnath is new here today. And she does have a channel, very calming. She does have like, she tells like, stories, and it's very calming and it's very nice. Go check her out, Lilo. Lillian is saying hello, Chef Roger. Chef Roger says hello, Lillian. Culinária is saying, não, deixa assim mesmo, amiga. Depois eu vejo pra você. Obrigado. É, eu não tô conseguindo tirar. Mas é, oh, esse aqui de baixo, nem sei por que tá indo assim, gente. A doida. Gente, nós temos 14 pessoas aqui, gente. Muito obrigada. Everyone, we have 14. Oh, 13 now. Somebody just left. Maybe because I'm yelling. So, we have 13 people here now. Yay. So, Siang is giving me a little emoji of, you got this. Culinária saying, hello, Lillian. Good night, my friend. Culinária is saying, great, woohoo! Guys, what do you think of the live so far? I'm still yelling. I have to, like, learn how to put my own volume down. I get way too excited. Okay. Let's do question number 4. And I'm going to go slow on this one, guys. Gente, eu vou fazer a pergunta número 4 e eu vou devagarinho nessa, tá? Vamos devagarinho nessa que a outra ninguém entendeu o que eu tava falando, gente. Gente, a pergunta número 4? É, a pergunta número 4. Vamos ver se sai aqui. Espero que esse negócio da Bena não interfira, né? Onde... Hey, vamos ver. Lillian is saying, you're so funny. You're doing good. Thank you, Blended. Siang is saying, okay. Rose is saying, you're doing great. Yay, thank you, Rose. Culinária is saying, parreira. É parreira, gente? Não, é quase isso, amiga. É quase isso. Hey, Blended got it. It's vines or... Oh. Cadê aqui, gente? Videira, amiga. Era videira. Originária da Ásia. As uvas, Siang. Gente, peraí. Deixa eu botar minha câmera. As uvas, Siang, são originárias da Ásia? So, anyhow. Blended, you got 1 point. Yay! Give it up for Blended. So, we have Culinária with 2 points. Kasnath with 1 point and now Blended with 1 point. Culinária, você falou? Ah, a Kasnath falou, gente. Tá aqui, ó. A Siang também falou. Gente, ponto pra todo mundo. Peraí. Tá louca. Ponto pra todo mundo, vamos lá. Então, foi ponto pra... Culinária tá com 3, a Kasnath tá com 2 e o Blended tá com 1. Guys, everybody spoke at the same time, so everybody got a point. So, Culinária got 3 now, Kasnath has 2, and Blended has 1.
Então tá, vamos ver, gente. Eu falei primeiro. Todo mundo falando, eu falei. A Cecília tá falando, haha, na plantação de uva. A Cecília falou também, gente. Eita! Lillian falou também! Lillian, you said it too! Ok, vai um ponto pra Lillian também. Cadê? Now, guys, Lillian doesn't have a channel. Lil, I'm not sure what you're gonna win this time. I'll bring you something to work. If you do win, you get something. Because Lillian doesn't have a channel, so I cannot give her the watch time. Okay, let's see. Chef Roger is giving hearts. Then Parreira, Parreira, everybody at the same time. Chama o VAR. Quem é o VAR? Quem é o VAR, gente? Siang está falando, parabéns a todos. Congratulations to all. We all got a point. A Cecily saying, no, I didn't say it. It wasn't me. Chef Roger Vlog is saying, well done, Blended. Kaznachi's laughing at me. Lillian is laughing at me and saying, I'm so funny. Alice está falando que eu sou muito engraçada. Siang está falando chamar o VAR, né, Kasnati? KKK. Não entendi, gente. Quem é o VAR? Meu Deus. Culinária está falando. Kasnati, chama o VAR. Quem é o VAR, gente? And then Kasnati saying, cadê o VAR? Blender saying, thanks, chef. Chef Roger Vlog is saying, hi, Cecilia. Chef, she's new here. She's a sweet little girl. She has cute videos on her channel. Go check her out. Guys, feel free to go and make friends. Go check each other out. Make sure to give this live a thumbs up. Go check their channel, their videos. Make sure to leave a comment. Everybody that is here, pretty awesome. So let's grow together. Vamos ver. A Siang está falando, não conhece o VAR? Gente, não conheço o VAR. Quem é o VAR? Estou curiosa. Eu sou bem curiosa, gente. Culinária está falando, você não está na nossa live. Ha, ha, ha. Gente, eu vou. Mas deve ter perdido o VAR, né? Esse VAR tá perdido por lá. Qual é a live que tá o VAR que eu vou lá ver o VAR? Vamos ver. Culinária, você. Ok, já li essa. Já li essa. Culinária, vou ser obrigado a me retirar. Não, amigo! Não retira, não, amigo! Siang está falando, o VAR é nosso ajudante, está em todas as lives da culinária. Tá? Eu nunca vi, gente, quem é o VAR? Meu Deus! Nunca vi! Nunca vi ninguém com esse nome. A Cecília está falando, ha, ha, ha. Como explicar o que é o VAR para ela? É culinária. E daí a Ciana está rindo. A Casnati está também rindo. Gente, esse o VAR é engraçado? Culinária está falando. Cadê? Todas as quartas e sextas, 7 horas à noite, horário de Brasília, tem VAR para conhecer o VAR. Gente, não entendi. Culinária is saying that they do lives every Wednesday and every Friday at 7 o'clock Brazilian time, which means that to us that are on the States or in Canada is 6 o'clock. So their live starts at 6 o'clock on Wednesdays and Fridays. Go check their live out. It's awesome. You have so much fun on their live. And apparently there's somebody there that I don't know who it is, but it's called VAR, and that's why I keep asking, who the heck is VAR? And I'm missing something. Kasnachi is laughing. Kasnachi is saying, VAR é uma tela para tirar dúvidas. Tipo Google? Culinária está rindo. Culinária is laughing. They're all laughing because I'm missing something. And then Siang is laughing, ha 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 ha. We all see ha ha ha. Siang is laughing. She's saying yes.
They do lives every Wednesday and Friday. Go check them out, guys. And then Cecília is trying to explain to me who is VAR. So let me read it. O VAR é uma tela que vem quando temos dúvida de quem acertou a questão. E ele é um super-herói. Gente, não tenho VAR. Eu preciso do VAR. Como é que bota o VAR, gente? É o árbitro assistente de vídeo. Que isso? Onde é que acharam esse VAR? Tem que ter preciso de um. Boa, Natália. E yeah, she's saying, yes, that's right. So now I understand who is VAR. Apparently, there is a referee of if everybody says the answers at the same time, this person or this thing will let you know who said it first, which I don't have that yet. So I don't know how am I going to get this VAR thing. So I know who won and who said the question and the answer first. Okay. Entretenimento dizendo, chama o VAR, kkk. A Siang Sen é Cecília, desculpa a pergunta. Seu nome é Natália ou é Cecília? Eu chamo de Nath. Verdade, Siang. Cecília, é Cecília ou é Natália? Ou é os dois? Cecília, Natália? Ou é Natália, Cecília? Siang está rindo. Siang is laughing because we don't know if Natalia's name is just Natalia or Cecilia or both together. So we're asking Natalia or Cecilia what is her real name is. Then culinária. Hold on, gente. Peraí, gente. My husband just like is trying to get my attention and I mute myself to see if he needs to talk to me about something because he looks concerned, probably because I was yelling. And then I said, okay, what's up? And he says to me, hi. Guys, I don't know. He's so sweet. Okay. Onde que eu parei, gente? Na Siang, eu parei na Siang, né? Culinária está falando só na culinária que tem. Amigo, me ajuda! A Siang Dan's laughing at the culinária. A culinária is saying... I can... Amigo, vende aí, eu preciso também. Cecília está falando. Sim, você precisa do VAR, ele ajuda muito a você e os participantes. Natália e Cecília, eu acho. Yes, so Natalia, peraí, gente, confundi. Então, Cecilia is saying her real name is Natalia Cecilia, but you can call her Natalia or Cecilia. So her name is like a, is it a hyphen name? Is that what you call, babe? Yeah. So she has a hyphen name, which is Natalia Cecilia, which is beautiful. Or maybe a middle name. No, it's all one. It's all her, it's like her name. It's both. But she goes by either or. So Lilian say, yes, he is. Culinária say, my channel name é o mesmo que quando está vendo o jogo de basquete aí, você olha o replay na tela do estádio aqui, chama de VAR. Ah, entendi. Guys, he's saying that there's like a replay button to see who was the person that said it first. I did not know that. Okay. And I have to learn how to do that too. Amigo, não sei como fazer o replay. Se eu botar no replay, esqueço de falar. A Cecília está falando, you can call me anything. Some people call me Nati, or you can call me whatever. Vou te chamar de Natália ou de Nati. A Siang está falando, os dois são muito bonitos. Também acho, Siang. And Siang is saying, both names are both beautiful, so yeah. Siang is saying, o meu pode me chamar de Siang ou Sai. Siang, estou pronunciando correto? Sai? Or Si? É Si ou Sai? Aqui seria Sai. Amiga, vou usar o último trabalho como sua comunidade para os amigos nos conhecer, ok? Culinária está falando, amiga, vou usar seu último trabalho como sua comunidade para os amigos nos conhecer, ok? Não entendi, amigo.
Você vai no meu trabalho e daí as. E daí as pessoas vão entrar lá? É isso? Guys, so Culinary is saying that he's going to go to my latest video and he would comment something, and that's how you all can go and click on their channel, the Culinary channel, and that way you can exchange likes, comments, and that other good stuff that we love. Why are you doing this to me? My husband's like trying to make me laugh or something. Oh my goodness. Like I'm busy right now. Okay. So, Siang está falando si. Sai. Si. Okay, si. Si de Siang, né? Duh. A tia é meio lerda. Oh, meu Deus. A Kasnachi está falando ha, ha, ha. Si, gostei. Kasnachi is saying... Ha ha ha, she's laughing. And she's saying, Siang was saying that you can call her C. It's an abbreviation of Siang. And Kasnachi is saying she liked that. Natália saying, olha quem fala, né? Siang Moraes, olha seu nome. Que lindo. É lindo e é bem diferente, gente. Eu adoro. Culinária está falando, vou deixar uma carta no último trabalho. Entendi, amigo. Guys, again, so Culinary is saying he's going to go to my latest video or work. Não sei se eu posso falar vídeo, gente. Só não pode escrever, né? So you go to my latest video and they would comment on it, and then you'll be able to see their comment, and that's how you can find their channel, so you guys can exchange everything, likes, comments, and all that good stuff that we like, so you can become friends and help one another, and we can all help each other grow. Vamos ver, eu parei aqui. So, Siang está falando, Kasnachi, pode me chamar de Si, se quiser, eu gosto, haha. Eu também vou chamar de Si. A Cecília está falando, gente, eu falei que eu ia chamar ela de Natália, mas estou chamando de Cecília porque eu vejo o nome, né? Desculpa, amiga. Vou chamar você de si, então, Siang. Culinary saying, we just went there, so go check it out. They left a comment there, so you guys can go check it out. Siang está falando, meu nome é Gourmet. Gourmet? Não entendi, Siang. Você tá rindo. Sua linda. So Lily is saying, do you feed him supper? No, no, that's probably why he's over here bugging me, because he wants to eat. Oh my goodness. Siang is saying, okay, Nachi. Siang is saying, yes. Then Lil says, I mean, did you? No, I didn't. But we're not hungry. We had breakfast late this morning, and then we had like a snack about 4:30, and so yeah, we're probably gonna eat dinner all the way, probably 9, because you know our schedule is all screwed up. So, and we don't have to work tomorrow. So yay! Tomorrow's Patriots Day here, guys. I'm not sure if Canada is not. I don't think. Gente, amanhã aqui é feriado, então não se trabalha, né, gente? Então, tava falando pra Lilian que a janta vai sair só lá pelas 9 da noite, porque eu tô aqui na live. Vamos ver. Aonde que eu parei, gente? Vamos lá. Lilian, gente, tô perdida. E a Kasnachi está falando, combinado, sim. Siang está rindo. Ai, não vejo os emojis, né, gente? Peraí. Meu celular acho que está acabando a bateria. Está acabando a bateria. Até o meu relógio está falando que está acabando a bateria. Vamos ver. Siang está falando, falar pode, escrever não. Ah, entendi. So, Siang is telling me, I asked them if I could say the word video, because sometimes, I don't know if you guys know, like sometimes you can write certain things because the site would take it down and give you like problems. So I asked if I could say video, but she's saying, yes, I can say it, but
it cannot be written. So there's so many things that you can say it, but you cannot write, and it goes through spam and all this stuff. And I'm still learning all of that. I don't know what this is. What the heck is this? Okay. So Funky Walker 3K, yay, welcome to the live, Funky. He's saying you got this, and it's that little emoji with the little yeah, with the little finger, yeah. Culinari saying, não sei se eu escrevi direito, ha, ha, ha. Siang está falando, hello, Funky, este cachorrinho em sua foto é muito fofo. Gente, o cachorro é o Spanky. let's see. Culinária está falando, wash your hands. That's right. Let's see. Gente, vamos para... Qual é a pergunta? Pergunta número 5? Gente, eu já nem sei mais a minha câmera. Peraí, ó, a luz está indo de volta. Gente, eu vou ter que comprar, eu acho que lâmpada. Porque a luz aqui está bem errada, né, gente? Eu tentei colocar o computador lá na mesa, mas também não deu certo. Então, resolvi voltar para cá. Por isso que eu comecei a live já meia... Tava tudo atrasada. Ei, caramba. Peraí. Tô doida. Tava meio atrasada porque tava mudando o computador de lugar. Mas aí resolvi voltar aqui porque o... aqui atrás tá mais bonitinho, mais organizado. A culinária está falando... É a pergunta número 5, né, culinária? Guys, so... Question number 5. And again, I'm yelling. I'm so sorry if I'm yelling. Tell me not to yell, guys. Okay, let's go. Question number 5. Pergunta número 5, gente. Se preparem. Culinária está falando, vou mandar uma para você. Uma lâmpada, amigo? Manda! Menino, não sei nem aonde que eu olho. Essa lâmpada... A lâmpada daqui está, como que fala? Naquele negócio automático. E só acende quando... Eu tenho que tirar da tomada. Eu vou tirar da tomada e às vezes acende. Mas eu tenho que fazer isso antes da live, né, gente? Culinária saying, let's go, let's go. Question number 5. Okay, let's go for question number 5. Pergunta número 5. Pergunta número 5. Se preparem, gente. Produtor de café do mundo, gente. Ei, alguém já falou, vamos ver. Ei, todo mundo falou junto. A Siang ganhou um ponto, a culinária ganhou um ponto, a Lilian ganhou um ponto, a Kasnati ganhou um ponto e a Cecília ganhou um ponto, gente. É o Brasil. It's Brazil, that's right. So we have culinária ganhou um ponto, vai para 4. A Kasnati ganhou um ponto, vai para 3. A Lilian ganhou um ponto, vai para 2. E a Nath ganhou um ponto. A Nath entrou aqui no score. Guys, we have Culinária with 4 points. Kasnati with 3 points. Lilian with 2 points. Blended with 1 point. And Nath with 1 point now. A Culinária está falando. Assim não dá. Parabéns a todos. Amiga, falaram tudo bem rápido. Eu acho que eu tenho que fazer pergunta mais difícil. A Siang está falando, congratulations to all. Gente, todo mundo ganhou um ponto. Guys, I have 14 people. Yay! But 15 people. VI, that's right, Siang. Guys, whoever just came in, we're playing a trivia game. We're on the question number 5, and welcome to the live. Let me know who you are so I can say hi to you. Siang is saying, parabéns to all. Cecília saying, adorei, parabéns para nós. Yay, parabéns para todos. Kasnati saying, ha, ha, ha. A Cookie presente, eu tô presente para todo mundo. Falou, tá falado. Você saiu ali, ó. Ganhou ponto. Todo mundo ganha ponto, gente.
E também, né, se todo mundo ganhar, vai todo mundo vai ganhar a hora assistida, que daí ajuda todo mundo, né, amiga? O que eu tô fazendo agora, eu vou nos amigos e deixo rodando no meu... Como que fala? Eu comprei esse... É tablet? Como que fala tablet no Brasil? Eu comprei um desse e daí eu deixo rodando. Que isso? Eu acho que acabou a bateria. Tô falando. A pessoa não é preparada, gente. Ó, eu acho que vai levar um ano pra eu aprender essas coisas tudo. Coloca na bateria, deixa certinho. Não, ó, morreu ali a bateria, não tem bateria. Ah, vamos ver. Parabéns para todas, a Cookie presenteou todos. A doida, né, amiga? Culinária está falando. Isso mesmo, é a Cecília. A Ci está falando tablet mesmo. Isso, eu comprei um desse para deixar rodando os trabalhos de todos, porque o telefone eu levo para o trabalho, eu uso o telefone, então não posso deixar rodando no telefone. E o computador eu desligo quando eu não estou em casa, gente, porque aqui... Se dá trovoada, coisa assim, eu não deixo ligado. Então, o tablet eu posso deixar só na bateria, então fica rodando, né? E daí eu desligo o computador. Aí eu só ligo quando eu chego em casa. A culinária tá falando, é tablet. A Casnagem está falando, você é um amor. Ah, obrigada, amiga! Mas é assim, né? A gente ajuda um ao outro e daí todo mundo cresce junto. Né? Não tem essa de só crescer sozinho, né, gente? A gente precisa de todo mundo. Junto a gente é mais forte. A culinária tá... Tablet! Gente, olha que vermelha que eu tô. Tô suada de novo. Hoje aqui tá meio friozinho. A culinária tá rindo de mim. Culinária is always laughing at me. A Cecília está falando, a Nath está falando, eu normalmente sou lerda para acertar as perguntas. Eu também, amiga. Eu sou lerda para tudo, né? Não é só nas perguntas, eu sou bem lerda. Ela falou, eu normalmente sou lerda para acertar as perguntas. O bom é que aqui eu consigo. Todo mundo ganha, amiga. A culinária está falando. Sim, essa cookie é uma bênção. Obrigada, amigos. Vocês que são uma bênção na minha vida. Eu estou aprendendo tanto com vocês. Aí a Siang bota aquele bracinho, gente. Bracinho que é força. Manda força aí, né, gente? Gente, tem 14 pessoas aqui. Muito obrigada de coração. Eu achei que não ia vir ninguém. Mas, ó, fico bem feliz de ter vocês aqui, gente. Guys, I'm saying that there's 14 people here and I'm thanking everybody. Thank you so much for being here. I thought nobody was going to join, but I'm super, super happy to have you here. Thank you so much. And don't forget to thumbs up the live. Make sure you check all the channels that are here. They're pretty awesome. They are with me from the beginning. Natalia, I just met and she's this sweet, sweet girl. Go check all the channels, guys. Nath, sem assim todos saem felizes sem exceção, com certeza, com certeza, mas ó, eu acho que a culinária vai ganhar mesmo, gente, ela já tá com 4, mas a Casnath, ó, tá ali, tá empatando, né, tá empatando, amiga, tá com 3, e daí vem a Lilian com 2, a Nath tá com 1 e o Blender tá com 1 também. Vamos lá. Vou começar a dançar. Tô dizendo, a louca da live. Gente, peraí. Verdade, amiga. Gente, ó, eu comecei a dançar, 3 pessoas saiu. Rose is saying, I'm still here. Hi, Rose! Oh my God, stop yelling. I'm yelling, Rose. Oh my gosh. Rose, 15 more minutes for yours. What I'm gonna do is output. Oh no, my tablet died. So what I was going to do was I was going to put the tablet on your live and that way I could like, do you know what? Give me 1 second. I'm just going to put my tablet to charge. 2 seconds, guys. I'll be right back. Let me put my other thing here. That way you don't stare at the wall. I'll be right back. You can still hear me. Hi, guys. Okay, tablet's charging, Bob. Gente, voltei.
Eu só coloquei o tablet para carregar a bateria. Que daí eu vou na Rose. A Rose Kitchen vai começar a live dela às 7 horas. Então eu coloco ela lá no tablet. E daí ela ganha as horinhas assistidas lá do tablet. Porque eu vou estar aqui com vocês, né, gente? Uma mão lava a outra. Vamos ver. Onde que eu parei, gente? Rose, so I'm charging the tablet so I can put you on a tablet as I'm here. And then when I'm done here, I'll just jump over there to check you out, okay? Thank you so much, Rose. Gente, vai lá checar a Rose. Ela é uma amigona, ela tá comigo desde o começo. Ela é um amor de pessoa, gente. Vai lá nela que ela volta em vocês. Culinária está falando verdade, amiga. A Siang me deu um emoji que eu não consigo ver. A culinária falou, hi, Rose, how are you? Ha, ha, ha. Rose, they're asking you how you're doing. Culinária saying, vamos que vamos, pessoal. And culinária saying, let's go, which means the same. Vamos que vamos means let's go. Red Panda, guys, Red Panda is my cousin from Brazil. Oi, minha linda. Um beijo no teu coração. Gente, ela é linda de morrer. Tem um corpo que, meu Deus. Linda, linda, linda demais, gente. Vamos ver. Prima, tô nervosa. A doida. Culinária saying, yes, like the live. Please, guys, leave the thumbs up. Don't forget that. That helps a lot. A Siang está falando, olá, Red Panda. Gi, a Siang não tem canal, mas ela é o canal, ela faz vídeos com a culinária, que é a mãe e o pai dela, e a irmãzinha dela também. Então, ela não tem canal, mas ela, o canal dela é a culinária. Vai lá checar ele, Gi. Eles fazem receitas junto, a família toda, é muito lindo, Gi, vai lá checar eles. A Cecília também, ela faz. Cecília, o que você faz? Eu não vi todos os seus vídeos, Cecília. Qual o tipo de vídeo que você faz? A culinária está falando boa noite para Gi. A Cecília está falando, hahaha, impossível. Eles devem ter saído porque a internet dele caiu. Não porque você dançou. Amiga, obrigada. A doida, né? A Cecília está falando panda. Ah, porque falou pança. Siang, eu errei de digitação só, amiga. A Rose está falando, thanks, friend. Rose is thanking culinária. Eu acho que a culinária perguntou como ela tava indo. A Siang está falando, dança, dança, dança. Eu tô aqui num, como que fala isso? É banquinho? Um banquinho que roda, tá? Então, se eu rodo para os lados, é porque a doida tá no banquinho que roda. Aí o The Red Panda está falando: Oi, prima, aqui é a Gi. Eu sei, Gi. Obrigada por estar aqui, amada, sua linda. A Siang está falando: Yes. A Siang está, hahaha, é sua prima. Isso, minha prima linda, maravilhosa. Ela é personal trainer, gente. Vai lá no Insta dela, ela é linda de morrer. Linda de morrer, gente. Vamos ver onde que a gente tá. Eu parei na Gi. Eu acho que eu parei na Siang. Não, a Siang, isso, a Siang falou, é sua prima. A culinária está falando, estamos no último trabalho da amiga. Isso, gente, a culinária deixou um comentário lá no meu último trabalho. Se vocês forem no meu último trabalho, só clica lá na culinária e que daí vocês vão no canal deles e vai lá dar um love para eles também, gente. Eles são os amados, eles vão em vocês de novo. Vamos ver. A Siang está rindo. O GFM, GFM aqui, ó, gente. O GFM é o marido da culinária. Boa noite, amiga. Tá dando boa noite para todo mundo. GFM saying good night to everybody again. GFM and Siang, they both are from Culinária. They're all here, but the channel is Culinária. Go check them out. They just left a message on my last video, and you can go there, click on their channel, and go give them some love. And they will love you back. I assure you this.
Culinária, você tá falando banqueta. Isso é banqueta, mas aqui, ó, a banqueta ela roda. Aí a doida fica dançando aqui, a maluquete. Daqui a pouco quebra, né? Gente, eu preciso de mais luz aqui. Ele vai falar que não pode. Eu tenho que ver. Amanhã que eu tô em casa, assim, amanhã não trabalho, que aqui é feriado, eu vou ter que apagar todas as luzes e ver se eu tirar da tomada funciona. Aí ele vai gritar comigo que eu tirei da tomada e daí não funciona no celular, gente. Mas, ó, não tem problema. Ah, vamos ver onde que tá. A culinária está falando, a doida, haha. Amiga, eu sou bem doida, né? Olha, a doidice chegou e parou. A Kasnath está falando, boa noite, Gi. Gi, a Kasnath também tem um canal. Ela faz canal de histórias, Gi, bem calmo. A voz dela é a voz mais linda. Vai lá ver se você está precisando de um carinho, de uma voz bem calma. Vai lá ver a Kasnath aqui, ó. Joinha lá na Kasnath. Vamos ver. Cadê? Siang está falando, a Cecília é uma caixinha de... A Cecília é uma caixinha de surpresa. Não entendi. Perdi alguma coisa? Cadê o replay, gente? Eu preciso do VAR. Cadê o VAR? Aí a Gi está falando. Obrigada, amada. O Insta é... cadê? Pulou. Cadê? Deixa eu ver como que tem emoji. Peraí. Ah, tá rindo. É carinha de riso. Ó, gente, o Insta da Gi é Gi Fraga Personal. Vai lá, dá um love pra ela também no Insta, que ó, ela é linda demais. Vocês vão se apaixonar com ela. Eu sou apaixonada nela. vamos ver. DFM está falando, a Cecília é uma doida, legal. Então são tudo, né, amigo? Aí a Cecília está falando, S. Yang, haha, você me... descreveu muito bem. Eu perdi aonde ela se descreveu, amiga. Meu Deus, perdi. Que isso? Oh, gente, botei na tela. Tava esquecendo de colocar na tela. Ô, louca. Peraí, Gi. Deixa eu colocar o Insta da Gi aqui. Gente, você quer... Amigo, se quiser colocar o link, eu boto aqui também. Tava esquecendo de colocar na tela. Se eu colocar aqui, as pessoas clicam? Ou não? Esqueci. Gente, a doida da live do YouTube. Esqueci, gente. Não sei como é que coloca. Mas coloquei aqui agora. Não, eu acho que eu tenho que dar o pin, né? Ai, maluca. Vamos ver. Tá. Agita aqui, gente. Ó, pega o Instagram dela aí, ó. É Gi Fraga Personal, gente. Vai lá ver ela. Então, vamos. Cadê eu? A Lillian, tá aqui a Lillian, vamos ver. Lillian, o que você tá falando, amiga? I think I should come up with a channel story about a day. Yes! My goodness, that would be a really good channel. I mean, you would never run out of freaking ideas to talk about. I mean, oh my God, Lil. Yes, go ahead. I'll follow you. A Lili está falando que ela vai começar um canal de histórias que acontecem lá no nosso trabalho. Gente, ó, tem história para contar e vender. Meu Deus. Todo dia é um dia de folia lá. Ai, gente. Cadê? A Siang está me dando um presente. Obrigada, amada. Vamos ver. Gente, eu tava esquecendo de colocar as coisas aqui, ó. Meu Deus, parece a primeira vez. Gente, é a terceira live, eu tô desaprendendo ao invés de aprender. Guys, I'm telling them, instead learning with my third live, what I learned, like doing what I learned on my first and second live, I forgot everything. And I don't know what I'm doing again because I'm nervous. A Natália está falando, hahaha, pior que sou mesmo. Coitado dos meus amigos que têm que ver meus trabalhos. É de FM. Amiga, para com isso. Que trabalho que você faz, amiga? Fala aí pra gente conversar aqui. De FM está rindo. De FM is laughing at Natalia or Cecilia.
Guys, remember, Cecilia, her name is, she has a hyphen name, so is a hyphenated name. I'm speaking too fast because I'm nervous, guys. Sorry. So Natalia has a hyphenated name, and it's Natalia Cecilia. Okay, guys? So if I'm calling her Natalia, I'm referring to Cecilia, okay? Siang está falando, a Kasnath é uma bela contadora de história, com certeza, eu amo as histórias todinhas, e ela sempre me acalma, a voz dela é tão calma, que sempre que eu vejo os vídeos delas, dela, eu fico bem, bem calma, gente, ó, eu preciso bastante, né, amiga, eu preciso bastante, que eu sou bem doida, ó, é bem zen, adoro a voz dela. Amigo, ó, a culinária está falando, se não tiver moderado, não pode colocar o link, só se você consegue copiar e colocar aqui. Eita, caramba, eu não aprendi como moderar ainda, nem sei aonde que eu vou para isso. Eu tenho que aprender, tem tanto que aprender, gente. Gente, desculpa, eu não sei como moderar. Não sei. E fico triste. Gente. So I ask my friend Culinary Entertainment to just start putting their link so you guys could go to their link that way. But apparently you have to do the moderation in order for you to put links, and I don't know how to do that, guys. I'm so sorry. Kasnath está falando, é só clicar no comentário que aparece na tela, amiga. Para fazer assim ou para colocar lá em cima? Na minha primeira live, eu coloquei um comentário lá em cima que falava pin. Ela usa like, aquele negocinho, tipo um negócio, tipo um preguinho. Eu coloquei lá em cima e hoje eu não consegui fazer isso. Eu estou desaprendendo, gente, ao invés de aprender. A culinária está falando, acabei de seguir a amiga The Red Panda. Gi, eles foram lá te seguir no Insta. Lillian está falando, tell the highlights that you just can't believe. What? Tell the highlights that you just can't believe what people say to us. Yes. So Lillian is saying that sometimes we are just like, oh, wait, I'm speaking in English. Peraí. A Lili está falando que lá no trabalho, gente, a gente tem vezes que a gente fica desacreditado do que as pessoas falam pra gente. As pessoas, tem pessoas muito legais e pessoas que, ó, eles falam com cada coisa que não dá nem pra acreditar. A gente só se olha assim e deixa quieto. Tudo doido. Vamos ver. A culinária está falando o meu nome, o meu... toma ômega 3 para lembrar. Amiga, eu preciso. Porque, ó, a doida, né? E, ó, eu comecei a mexer aqui nas configurações, eu acho que lá 2 horas da tarde. E ainda cheguei 45 minutos atrasada. Meu pai. Ai, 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 ok. Vamos ver. Onde que eu parei? Gente, peraí. O DFM tá falando, a Kasnath é muito top. Sim, ela é top demais. Top, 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 amiga. Eu amo os teus vídeos. Guys, DFM saying Kasnath is awesome. Go check their channel out, guys. Don't forget to check each other out. A Cecília, que é a Natália, está falando, prontinho, Gi. Te segui lá no Insta, é The Red Panda, você é muito linda mesmo. Não falei, gente? Ela é lindíssima, vai lá checar ela. Gi, a culinária e a Cecília foram lá, Gi. Gente, pulei, peraí. A Gi agora está falando, obrigada, gente. A Gi está agradecendo vocês. Essa lindeza. Vamos ver, cadê? A culinária está falando, você está no contador. Eu? Se eu tô no computador ou no celular, eu tô no computador. Mas o celular tá aqui. Por quê? Tem que ir no celular? Não sei. Eu tô com os dois pra ver os emojis, gente. Vamos ver. A Cecília está falando que saiu errado. Ha, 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 linda.
Gi, eu acho que ela falou lindo, aí agora ela tá falando, saiu errado aqui, tá falando que você é linda, Gi. Ei, gente, a minha cunhada tá aqui. Cunhada, Ana Paula é minha cunhada. Guys, Ana Paula is my sister-in-law. Give some love to her. Say hi to Paula. Oi, minha linda, obrigada por estar aqui. She's saying hi, sis. Davi mandou um beijo. Beijo, meu lindo. Davi is my little nephew. He's adorable and I miss him so, so much. I miss all of them so, so much. But he's so cute. Beijo, Paula. Obrigada por estar aqui. Um beijão no meu lindo Davi, gente. Cadê o Guigo? A Casnath está falando, que preguinho é esse? Amiga, não sei, é tipo aquele, como é que fala? É um, como é que fala, gente? Tem que dar um Google aqui. E fala o pin, que dá para colocar o comentário lá em cima. Eu fiz isso na minha, não na minha primeira. Na minha primeira live não teve nada, gente, era só a minha carona ali mesmo. Ó, tava bem nervosa, só a Rose que veio e outro, tinha outro ali também. E eu só vim mesmo para ver como é que funcionava, era só a minha carona mesmo. Foi, ó, foi a 40, não, foi 40 minutos? Não, 30 minutos, foi 30 minutos de nada. E daí na segunda, eu comecei a mexer nas coisas aqui. A culinária veio, a gente fez a tela separada, eles vieram aqui, eu aprendi isso. Provavelmente também já esqueci. E eu coloquei o comentário lá em cima. E eu tava colocando esses... Os negocinhos de você... As negocinhos, gente. Que negocinho? Os comentários aqui na tela. E hoje... Hoje eu tava esquecendo de colocar os comentários na tela. Porque já tava atrasada. Tava agoniada. Não consegui colocar os negócios direito. E daí, agora que eu lembrei de colocar o comentário aqui na... Como que fala? Na tela. Guys, so I'm telling them that today, for some reason, I was forgetting to put the comments on the screen. And I just did that a little while ago. So now you can see the comments on the screen also. Is that better for you guys to see the comments in the screen or not? Let me know. If it's not good, I'll take that out too. But I just figure I'll start doing that so everybody can read. Okay. So Siang is saying, boa noite, Ana. Paula, a Siang está falando boa noite. Paula, ela, a Siang é do canal Culinária. Eles, toda a família está aqui. A Culinária, o GFM é o pai dela. E a Siang é a menina do meio que eles fazem vídeos juntos. Paula, vai lá ver eles. Eles fazem receitas. São coisa mais linda. Vai lá ver o canal deles, Paulinha. Vamos ver. Cadê? A Cecília está falando calma. Tá mandando ter calma. Amiga, calma. Eu acho que quando eu nasci, eu pulei. Eu sou muito desastrada. Sou, calma não tem, amiga. Nem sei o que é isso. Meu Deus, a luz está vendo meus olhos. Gente, não quebra. Ei, agora cagou tudo. Gente, eu tô falando palavrão agora. Gente, para, louca. Peraí, melhorou? Eu quero que essa luz de trás acenda, mas não tá acendendo. Gente, se a luz tá feia, desculpa, tá? Então, a Cecília tá falando, calma, é cozinhar, limpar e tudo mais. Aos poucos, você vai aprendendo e a gente... Eu espero que eu aprenda, amiga, mas eu esqueço. Esqueci, tava esquecendo de tudo. Guys, Cecily's saying for me to like be calm and I will learn little by little, but I told her I don't know how to be calm. I'm like 100 miles an hour. Okay, let's see. Oh, gente, perdi onde que eu tava. Aí a Cecily está falando, vai aprendendo junto com você. Cecily's saying, now we can learn all together. That's right. Aí a culinária está falando, usa o martelo com prego, então a mola. E prega a tela, haha. Não entendi, tá falando um negócio de pin? Gente, aí a culinária, não, a Casnath ri da culinária e de mim. Gente, ó, ainda bem que a gente ri, né, gente? Tem que rir pra não chorar, que se começar a chorar dá problema. A Cecília está falando. Olha, amiga, eu faço um monte de coisa, não tem um rumo muito certo não, viu? O meu cantinho é uma mistura de tudo.
Isso, tá bom, então. Gente, a Natália. Bom, vocês entenderam, né? Não, meu Deus. Ó, vou falar em inglês pro povo que tá aqui, que fala inglês, saber o que você faz de vídeo, Natália. Guys, so Natalia is saying that she does a mix of everything. So her channel is mixed. So go check her out. It's probably like my channel. I do anything and everything. If I one day I wake up and I'm like, I wanna make a video of my flowers, I will make a video of my flowers and show it to you. So basically, what is in my heart, I'll show it, and that's what Natalia is doing also. Natalia, eu falei para eles que o seu canal é uma mistura de tudo e o que vem no seu coração você coloca lá e tipo igual o meu, né? Eu levanto de manhã e o que vem na cabeça, o que der no coração para filmar, eu filmo. E boto lá e se ajudar alguém, tá valendo, né, amiga? A Gi está falando, vou seguir vocês também. Beijo. Gi, obrigada, amada. Aí a culinária está falando, a Cecília é lojinha. Lojinha de 1,99. Culinária. So then culinária goes and say, "Whoa, Natalia is just like the 1,99 store. She does everything." That was funny. Aí a culinária está falando, amiga, no PC clica no três pontinho na tela do YouTube para fixar no topo com um preguinho. Amigo, mas eu não tô no YouTube, eu tô no StreamYard. Eu não sei como que faz para fazer lá no YouTube com o StreamYard junto. Então eu não tô no YouTube, eu tô no StreamYard. Às vezes é isso porque às vezes é por isso que eu tô tendo problema, né? Deve ser por isso, gente, não sei. A doida. Mas também tem que aprender como fazer do YouTube direto usando o StreamYard. Tem que aprender tanto, gente. Eu tô até cansada. Oh, Glória. Vamos lá. A Cecília está falando. Haha, sim, né, culinária? Eu tenho de tudo um pouco. So, Cecília saying she does a little bit of everything. So, yes. Let's see, where did I stop? Siang is laughing. Siang is saying, a gente foi de jatinho. Ha, ha, ha. Não entendi. Foi aonde, Siang? Ah, na Ji? Foi de jatinho na Ji? Acho que é isso, né, Siang? A culinária está falando, vai na tela do YouTube para ver o chat nele. Aí você vai clicando nos três pontinhos em frente das mensagens. Eu posso fazer isso agora? Que eu não tô com o YouTube aberto. Ou faço isso no celular? Pode fazer no celular? Guys, culinary is helping me how to pin comments because I did that on my second live and I completely forgot how I did it. Because again, I'm slow like that. I learned something. It was literally Wednesday that I learned that and I already forgot it. Oh, God love me. I'll get there someday. Chef Roger, oh, hello, friend. I'm glad that you're still here. I'm sorry if I am speaking too much Portuguese, but let me know if I am, just stop me because I'm like 100 miles an hour. So, Chef Roger Vlog is saying, Culinária, I gave you some love, okay? So, Culinária, Roger está falando que deu um amor lá para você. Gente, ele volta em vocês, tá? Roger, go check out Natalia also. Natalia, não sei como colocar o teu. Ai, não dá, né? Tinha que ter o link. Ah, tem que aprender a colocar os links, gente. Roger, what you do is just go to my last video, the prayer video. Natalia did leave me a comment there, so go check her out and she will come back and follow you, all right? She's sweet. Go check her out also. So, Natália, eu falei para ele que você deixou um comentário lá no meu último vídeo, no vídeo das orações, para ele ir lá checar você também. Gente, quem mais está aqui? A Gi não tem canal, a Siang não tem. Bom, a Siang é do culinário, de FM, quem mais? A Rose, ai, gente, que hora é? A Rose saiu, né, gente? É, a Rose começou a live dela já. Então, a Rose não tá mais aqui. Ah, mas ó, vai lá seguir ela também, que ela segue vocês, gente.
Ela é um amor de pessoa. Roger, Culinari saying thank you so much, my friend. And Roger, they will give you the love back. So Roger saying you're welcome. O Roger tá falando para vocês, gente, de nada. A Paula está falando, cadê o Cris? O Cris tá lá embaixo jogando videogame, porque é louco por videogame, mas tá lá embaixo jogando videogame. Acho que quando? Foi uma hora que ele chegou aqui, gente? Ele não veio na câmera. Ele não veio na câmera, Cis, mas ele foi, ele veio aqui com uma cara bem, bem, como que fala em português, gente? Bem assim, ele tava, que parecia que tava com problema. Eu mutei aqui, mutei, gente, não é mutei, mutei é coisa de mutação, né? Eu desliguei o microfone aqui e perguntei o que que aconteceu, né? Ele falou, ah, não, nada, só queria dar oi. Oh, meu pai, tudo doido. Mas é, o Cris está lá embaixo. Ele não aparece nas câmeras, gente. Ele tem pavor de câmera. Eu botei um vídeo dele brincando com o meu cachorro, o Tyson. O cachorro, mas tive que esconder a cara dele. Ele falou que podia botar ele, mas a cara não podia. Aí eu tive que botar coisinha na cara dele para tapar a cara. O doido. A Cecília está falando. Sim, melhor rir do que chorar. Se for para chorar, se for de... Exatamente. Cecília saying, yes, don't cry. It's better always laugh than cry. But sometimes we can laugh so hard that we can cry. So that's good too. Culinária tá me dando o emoji de you got this. Yes. Yes, Young is laughing. A Paula está falando, Davi ficou todo animado que você falou dele. Ai, que lindo! Eu queria... Ah, não dá para botar na screen, na coisa, né, gente? Paula, na minha segunda live, os meus amigos da culinária conseguiram colocar na... A gente conseguiu colocar na duas... Como que fala screen? Nas duas telas. E daí eles conseguiram me ver e daí todo mundo conseguiu ver eles também. Mas eu nem sei como é que faz isso de novo. Eu queria ver ele. Mas depois eu entro lá no Whats pra gente se ver. Que lindo! Davi, a tia te ama de coração, de paixão, meu lindo! Amado da tia. Da madrinha. Eu sou madrinha dele também, gente. Meu amado. Aí a culinária tá falando. Segura Alt e aperta e solta o Tab. Hã? Pra quê, amigo? Ou amiga? Quem é? A Vânia? Não, o Dário tá com o GFM, né? É a Vânia agora? Ok, vamos ver. A Siang está falando na sua live. Ha, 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 fomos de jatinho. Ah, na minha! Ê! Siang, eu tô falando, a tia é meio louca, né? Sou lerda. Oh, meu Deus! Eu tenho que pegar o VAR, porque sem o VAR eu acho que não tá funcionando. Eu preciso do VAR para dar uns replay, né, gente? Aí a culinária está falando, pode ser no celular. Os três pontinhos? Onde que tá os três pontinhos? Vamos ver. Top. E, gente. Sorry, I just got a message. If I will... Oh my God, desliguei. Meu Deus, tô dizendo. Peraí, não desliga aqui. Gente. Ah, peraí, mais aqui no computador. Não, gente, que isso? Eu não sei o que eu tô fazendo, gente. Peraí, vamos recapitular. Vamos de jatinho. Pode ser no celular. Mas eu acho que meu celular não... Onde é que eu não tenho três pontinhos? Eu devo estar com outro negócio aqui. Com aquele outro negócio que eu fui lá em vocês. Eu acho que é isso. Eu acho que eu não tô com esse canal. E se eu não tiver com esse canal, não funciona, né? Eu acho que... O chefe tá falando coração, gente. Amor, love. Obrigada. Thank you so much, Chef Roger Vlog. A Casinati está falando, eu, ha, ha, ha. Amiga, não entendi. Eu, ha, ha, ha. Gente, eu tô perdida. Ó, não sei.
Eu acho que a segunda live foi melhor do que essa, porque eu tô meio perdidinha hoje aqui. A Culinária está falando, Cris, aparece, meu amigo. E, ó, para ele aparecer na câmera, só se alguém estiver morrendo, gente. Ele não aparece, ele não gosta de vídeo, ele não gosta de foto. É uma tristeza. É uma tristeza. Às vezes a pessoa fala, vamos tirar uma foto? Ele tá lá no outro lado. Se joga. Odeia a câmera, gente. Mas ele é engraçado. Eu queria até fazer uns vídeos com ele, porque, ó, ele é engraçado, gente. Não é à toa, né? Eu não gosto de gente que não é engraçada. Gente sem graça não vale a pena. Oh, meu pai. Guys, I'm telling them, they're saying, oh, you know, Chris has to come on the screen. And I'm telling them, Chris does not like the camera. He does not like videos. He does not like pictures. He does not like anything. But, yeah, so when you tell him, like, all right, let's take a picture. And next thing you know, Chris is, like, hiding under the bathroom. He hates the camera. So Natalie sending me emoji. A Culinária está falando que é o Dário ainda. Ô, Dário, cadê a Vânia? A Vânia deve estar cozinhando alguma coisa boa lá, né? A Culinária está falando, seu celular está no mesmo cantinho seu. Não, não tá. Eu acho que tá lá naquele outro, porque eu não consigo fazer nada no celular agora. Eu acho que eu devo sair desse aqui e voltar lá pro outro. Não, eu não tô. Eu tô no outro. A pessoa é lerda. Tem que ir no meu? Por que que foi no outro, gente? A pessoa é doente, né? Like, o que é isso? Não pense direito, né? A Kasnash tá rindo de mim, amiga. Desculpa, eu sou meio louca. Aí a Culinária está falando, se não, não dá certo. Isso, acho que é isso que eu estou fazendo errado, então. E daí, se eu sair do meu aqui agora, dá problema? Não dá problema, né, gente? Peraí, deixa eu me agilizar com as perguntas. Com as perguntas, com a... Gente, eu tô atrasada aqui nos comentários, então deixa eu pegar os comentários atrasados, daí eu vou lá, vou sair daquele e vou entrar lá no outro. Peraí. Aí a Kasnath está falando, é que a minha resposta ficou fora do contexto. Amiga, tudo é fora do contexto aqui nessa live. Tem problema, não. Aí a Natália está rindo, estou amando essa live, rindo demais. Amiga, ainda bem que nós estamos rindo. Eu estou tão feliz que vocês estão aqui. Aí a Culinária está falando, se ele não aparecer, vamos aí de jatinho para filmar ele. Bem, amigos, quem sabe com vocês ele vai para a câmera. Porque, ó, a pessoa tem que falar para ele, ó, eu te dou isso, eu te dou aquilo, vai aqui, vamos tirar uma foto só. Vou tirar uma foto. E tem que dizer, ele tem que sempre ganhar alguma coisa para tirar uma foto. Pelo amor de Deus. A Culinária está falando... Tá aqui do meu lado, está ouvindo cedinho. Oi, Vânia! Amada. Tá. Aí falou, com tarefa para a Jamile. Ah, tá fazendo tarefa de escola? Lindeza, que tarefa que é? Tá, gente, agora eu vou arrumar o celular. Guys, I'm fixing my phone because apparently I had to do something on my phone in order to get the live, the pinned comments on my live. So I'm gonna go fix the phone now so I can do that, so I can start ping the comments. Is that what I'm trying to do? I think that's what I'm trying to do. Let's see. Okay, I'm here now. Tá, amigo, tô naquele agora, mas tá o mesmo, como é que faz? Ainda não sei como que coloca a... O que eu tava tentando fazer, gente? Tava tentando colocar os comentários lá em cima? Meu Deus, eu esqueci o que eu tava tentando fazer. Gente, joinha na live! Big thumbs up on the live, guys. Go check each other out. Ok, let's see. A Culinária está falando português. Ela tá fazendo tarefa de português? Gente, ainda bem que é a Vânia, porque se fosse eu, tadinha da Jamile. Não ia dar certo.
Eu acho que até lá nas minhas perguntas lá tem erro de português, gente. Se tem erro de português, me desculpa. Que eu sou meio lerda. A culinária me dá emojis. Aí a culinária está falando três pontinhos do chat ao lado da mensagem. Ah, peraí. Não. Oh, pin message. Eita, caramba. Peraí. Gente, mas não dá, né? Peraí, como que eu faço para colocar o link? Tem que estar com a roupinha azul, né? Eu não sei como colocar a roupinha azul. Então, o que eu faço para colocar? Vou lá copiar o link de vocês e volto aqui? Dá para fazer assim? Ok, vamos ver. Eu espero vocês responder. A Kasnat está falando... Ela já está tendo aula. Presencial é culinária. A Kasnat está perguntando se a Jamile já está de volta às aulas. Gente, aqui voltaram, mas tudo pelo, como que fala? Pelo Zoom, né? Tudo pela televisão. Não vão todo dia da semana para a escola aqui ainda. Aqui tá feio. Aqui o negócio tá feio, tá? Ficou um pouquinho melhor e depois que começou as vacinas, eu acho que o povo ficou meio que, como que fala? Meio, como que fala, gente? Eles relaxaram, né? Porque eu tava todo mundo pegando a vacina, aí o povo começou a relaxar, começaram a não andar de máscara, começaram a sair pra rua mais, e daí deu problema de novo, e tá dando lá pelas quinta coisa de novo, e daí tá todo mundo pegando essa desgrama desse vídeo de novo, gente. A minha tia tá na casa! Oi, tia! A minha tia Rosa tá aqui. Tia, beijo no coração. Morro de saudade, tia. Obrigada por assistir, sua linda. A culinária daí falou. Comi o duguês. Português. A ciência tá falando. É, Kasnat, aqui ainda não voltou. Então, ela só tá aprendendo em casa, sim? Aqui o povo também está fazendo assim, as crianças aprendem em casa e os pais têm que dar as lições para eles. A Siang está falando, talvez volte daqui algumas semanas. So guys, they're asking if the school already started in Brazil because of the pandemic. They're asking if the school's back there, and I was explaining to them that here they are doing somewhat. And some is on Zoom, the parents have to do with the kids at home and all of that. And I was explaining to them that here we are like on a fifth wave and all that stuff, like it's not going away. And Kasnat saying, ah tá, pensei que já tinha voltado. Siang está falando, eu fiz hoje resumo de 7 folhas. Ainda tem mais amanhã. Meu Deus, Siang. E você tem que entregar para a escola? Eles pegam os seus trabalhos? Ah, oh, meu Deus. É. Aí a Ciane está falando sim, por enquanto está virtual. É, tá bem complicado, né? It's complicated. I feel bad for the kids not going to school and all that. But hey, if we don't have to go to work, it's all good, right, Lillian? If you're still here. We love not going to work. Kasnat está falando muita lição, né, amiga? Nossa! Aí a culinária está falando, aqui estamos todas via net, mas vai voltar mês que vem, talvez. Pega, volta tudo normal rapidinho. Né, gente? Aqui em tudo dá pane. A Gi tá falando, aqui no Brasil, escola privada estão 100%? Meu Deus! Gente! Ah, só privada, né? Mas por que tem diferença da privada e da não privada, Gi? Estranho. Ah, deve ser porque tem menos aluno na privada, né? Aí dá para, como que fala, para separar eles.
Aí a Cecília está falando, você tem que estar logada no seu celular, na conta do Cantinho Oficial, e clicar nos três pontinhos do lado do seu nome da pessoa da live, e aparecerá você moderar. Acho que é assim, oh, entendi. Vamos ver. So, Cecília just is saying, how to let people put their, in order for you to put your link into the chat, I have to like put the blue outline for your name, and she's letting me know how to do that. So I'm gonna try to do that so you guys can start doing the whatchamacallit, the links. So let's see. Oh. Como é que eu fiz você? Dá um oi pra você, peraí. Cadê a Natália? Cadê? Ih, caramba. Gente, agora eu tô tão excited. Guys, I did it. Ok. So, Natália. Natália, eu acho que eu fiz você também. A Natália, a Kasnati, vamos ver. Kasnati, a Siang. Gi, você quer roupinha azul? Gi, a roupinha azul significa que você pode colocar link. Mas você não tem canal, né, Gi? A culinária, Kasnati, culinária. Cadê o GFM? Ó, o chefe. Roger, I just moderated you. So if you want to put your link, you can. So people can get your link. Peguei tudo? O Dário. A Lilia não tem. Cadê o Dário? Tá aqui. Tá dando, gente? Aí vai, né? Deu? Mas aí eu não tenho que colocar o comentário lá em cima? O link? Acho que eu fiz todo mundo, né, gente? Tá todo mundo de roupinha azul? Ó, o chefe colocou o dele aí. Chegou? Ó, tá aí o do chefe, gente. Vai lá nele. E como é que eu faço? Oh, peraí, deixa eu ver. Gente, não. Put user in timeout. No, that's not what I want. Roger, I do not want to put you in timeout. Don't click that. Oh, my goodness. E daí, como que faz para colocar? Oh, peraí, gente, o que eu fiz? Ei, caramba. Gente, o que eu fiz? Fiz certo? A Cecília tá rindo de mim. They're all laughing at me because I'm so nervous. Não, eita, faz isso, gente. Clica agora. Oh, peraí, vamos ver. Eba, tô lindona. Sua linda. O GFM está falando oi. A culinária falou parabéns. Uhul, agora vai, gente. Ó, só eu tenho que anotar aqui como que faz, porque senão eu vou esquecer. Meu Deus, depois dessas lives eu tenho que escrever tudo os como que faz as coisas, porque senão eu esqueço, gente. Agora são tudo smurf, amiga. Ei, estão tudo azul. Azul é cor linda. Kasnati está falando, deu tudo certinho. Agora eu tô lendo pelo celular. Gente, deu tudo certinho. Estamos tudo azulzinho. Somente link de cantinho. Ele botou link de outra coisa, amiga? Eita, caramba. Foi link de outra coisa? Não, acho que... Oh, é de vídeo, né? Chefe, not link or view links that are allowed are channel links. So if you go to your channel and copy your link and put here, then that way they can go to your link, your channel link, not video link. Clica agora em fixar mensagem no topo. Deixa eu ver. Coloquei? Eu coloquei aquela, mas cadê o link do canal de vocês para eu colocar lá em cima? Chef, vou abraçar agora do culinária. Chef Roger, culinária is saying that they are going to check you out right now and they're going to do all that good stuff that we do. They're going to go give you some love right now.
So, Casnath colocou o link. Cadê? Por que que no celular não tá? Eu vejo aqui, ó. Eu vejo o link da Casnath no computador, mas não vê. Ó, porque não rodei aqui, né, gente? Eita. Se eu clico no link, vai para o link da Casnath. Não dá para colocar lá em cima. Por que será? Eu consigo colocar as mensagens, mas não o link. Não sei por quê. Às vezes é porque estou clicando aqui com a... Ai, estou clicando no link. Gente, desculpa. Mas eu sou lerda demais. Guys, I'm trying to pin Kasnachi's channel upstairs, up in the pin comment, but I was clicking on her link, so I have to do that now. Okay, assim. Funcionou, gente! Guys, I just pinned Kasnachi over there, so go check her out. In a little bit, I put somebody else. Yay! Okay, very nice. Can everybody see? Okay, very good. So, culinária, ó, culinária mandou o link. Culinária, eu boto você um pouquinho lá em cima. Ah, o DFM tá mandando o canal. O chefe está falando, okay, lovely, I give her some love already. Awesome. So, culinária, o Roger tá falando que ele já foi lá no seu canal e te deu um amor lá já. Então, vocês já estão juntos, gente. Thank you, Roger. You guys are together now. You're not gonna be disappointed with them. They're awesome. A Siang está falando, clica no nome da pessoa, tia. Siang, eu estava clicando no link em vez de clicar no nomezinho para dar os três pontinhos. Gente, misericórdia de mim, gente. Ó, tem que ter paciência comigo, que eu sou bem lerdinha. A culinária está falando, clica nos três pontinhos, você colocou em cima. Coloquei, meu amigo. Oh, meu pai. Oh, Deus é bom, né? Ó, a Natália tá mandando o link, gente. Clica no link da Natália. Natália, coloca em cima daqui um pouquinho. Vamos ver. Ah, caiu. Caiu? Não, tô aqui. Vocês estão me vendo? O nome da pessoa que você fixar a mensagem. Entendi. Vamos ver. Aí a culinária está mandando o link. A Gi está falando boa noite. Até a próxima. Obrigada, Gi. Boa noite. Durmam com Deus. Fiquem com Deus. Um beijo no coração de vocês. E até a próxima. Obrigada por vir aqui dar uma olhadinha. Gente, dá tchau para a Gi aí. A Cecília está falando, ei, que maravilha! Cecília está falando, yes, you did it. So now the links are up there, guys. So right now we have Kasnath up there, and I'll be changing in a little bit. I'll put one by one up there. Kasnath is sending a link. I think I clicked on the link already. Nice vibes here. Hey, thank you, chef. Thank you so much that you're liking. I'm so happy you're here. Siang está dando emojis. Siang está falando, voltou. I know, I don't know what happened. Did you lose me? I think I lost you for a little bit. I don't know what the heck was that. Then Siang is saying, yes, we can see you. Because I was like, I think you cannot see me. Okay. So culinária saying, chef, send a link. So chef, if you send your link, it's the channel link from your homepage. No videos, because that would drop the live. So then they're saying yes. A Natália está falando. A luta é grande, mas a vitória vem. Amém! Gente, demora, mas a gente chega lá, né? Mas, ó, eu vou ter que anotar isso, porque eu sei. Porque, ó, eu acho que eu só vou entrar na live. Não entrar, né? Fazer live nos domingos, assim, no... Todo domingo eu acho que eu vou fazer. Porque senão, ó, eu fico
desnorteada se eu fazer mais de um dia, gente. Essa semana já fiz, né? Eu fiz uma no domingo, que foi a primeira, e daí a segunda foi quarta-feira, e daí essa é a terceira, né? Mas agora já é outra semana. Gente, não sei mais nem a semana, doente, né? Meu pai, abençoe eu, meu pai, gente. Mas, ó, eu acho que eu só vou fazer uma por semana, porque... Mas aí, até domingo que vem, eu vou esquecer tudo de novo, gente. Então, eu vou ter que anotar essas coisas tudo. Aí, tem que ler os papéis... todo dia, né, gente? Meu pai... Abençoe isso. Ai, tô nervosa. Quem ganhou o jogo? Gente, nem jogamos mais. Gente. Meu Deus, é trivia. Ó, nem... nem tô mais fazendo a trivia, gente. Culinary is asking, who won? Who won? Guys, I have 20 questions. Eu só fiz... Tamo na quinta. Tamo na quinta pergunta, gente. Meu Deus. Tem mais 15 ainda pra perguntar. Esqueci que nós tava fazendo um jogo, gente. A Casnath está fazendo uhul. Aí o DFM está mandando o link. A Siang está falando, ainda bem que está gravado. Meu Deus. Tá travando, amiga. Será que é porque o que eu estou falando? Estou com medo. Gente, porque parece que não pode falar coisa assim de pandemia, coisa... Eu li, né, que não pode falar um monte de coisa, eu tô com medo. Mas vou falar em português, que às vezes em inglês eles não entendem. Ah, cadê? Ih, tirei, que isso? Voltou. Aí a Natália tá falando assim, aí todo domingo estarei aqui. Oh, obrigada, amiga, obrigada de coração. Esqueci a gente ler. É isso mesmo, vai levar 3 horas para aprender tudo de novo. Ah, a Siang está mandando o emoji. A Cecília está mandando o link. E a Siang está falando, acho que não. Você acha que não é o que eu estou falando? Então, por que que está travando, gente? Será que é minha internet? A minha internet, meu marido fala que é das boas. Será que é mentira? Então tá, gente, vamos para a pergunta número 6. Que ó, eu esqueci do jogo. Esqueci, estou falando. Comecei a fazer o jogo no começo da live e esqueci que nós estávamos jogando. I am so sorry. I forgot my live is stopping a lot, so I apologize for that. I don't know what is going on. Again, it's my third live, so I don't know what is going on. So they're saying, bora que bora, let's go, it's game time. Vamos para a pergunta número 6. Pergunta número 6, deixa eu ver aqui. Cadê? Se eu achar a pergunta, eu mostro, gente. Eu me acabo de rir comigo mesmo, parou, né? Is everybody ready? There you go. Question number... Terceiro signo do zodíaco. Signo do zodíaco. Alguém sabe? A Casnath tá falando que tá travando. Tá travando, amiga. Ah, não. Não é a Casnath que tá falando. A Casnath falou bora que bora. A Culinária está falando que tá travando. Tá travando. Não sei por que que tá travando. Será que eu fiz alguma coisa? Não sei. Peixes não é peixes. Gêmeos, é gêmeos, gente, a Culinária acertou. Aí veio a Cecília com leão, a Casnath falou peixes, Culinária e a Siang falaram gêmeos. É gêmeos, gente. It's Gemini, everyone. So, Culinária said it first, so Culinária is up to... Gente, my pen is the other way around. A Culinária tem 5 agora. So, just to summarize, Culinária has 5 points. Casnath has 3 points. Lillian has 2 points. Blended has 1 point. And Nati has 1 point. So, Culinária taking the lead, 5 points. Vamos ver. A Culinária tá falando 2 pontos pra Culinária, que a Siang acertou.
Dois pontos para a culinária. A culinária já está lá na frente. Oh. Oh, gente, eu tô vermelha. Ó, a luz veio aqui, gente, mas ainda não tá bom, né? Eu acho que eu preciso uma luz aqui atrás. Guys, my lights, I don't know what to do with my lights. If you guys have any, whatchamacallit, like any suggestions, let me know. I do have one right here right now to my side and one in the back of me, but it's not good enough. I don't know. Maybe I need one in front of me. I don't know. I have to like one day just set everything up and see what looks best. But right now is not the time. I'm sorry. Vamos lá, onde que eu parei? Culinária falou, woohoo, yes! Culinária está falando dois pontos para culinária, isso aí. A Yasang está rindo. Aí a culinária falou, é brincadeira. Ai, amiga. Ô, amigo, é o Dário ainda, né? A Vânia já terminou com a Jamile? A Cecília está falando. Acho que está travando porque você está logado em dois aparelhos com a mesma conta. Mas isso trava de vez em quando. Ah, deve ser. Então deve ser. Daí o problema é que se eu sair do outro aqui, eu não consigo colocar ninguém lá em cima. Caraca. Tem sempre uma coisa, né? Ó, vou colocar a culinária lá, depois a Natália. Cadê a culinária? Tá aqui. Ok. Foi a culinária? Foi. Ah, não, esse é de FM. De FM eu coloquei você. Amigo, você não tem canal. Esse é o da culinária? Pode ficar assim ou tenho que ir na culinária? Ah, tá aqui, ó, o da culinária. Eu boto da culinária. Gente, fui no... Meu dedão de salsicha, eu clico na... Como que fala? Em vez de clicar nos três pontinhos, eu tô clicando no link. Dedão de salsicha, gente. Cadê? Tá aqui. Peraí. Vamos fazer certinho aqui, maluquete. Vamos ver. Foi. Culinária tá lá em cima. Everyone, so culinária is now pinned. So go check her out. Ok. Cecília, às vezes se eu botar o celular lá mais retirado do computador, será que dá problema? Às vezes lá separado, né? Não dá tanto pause. Vamos ver. A Vânia está ocupada. Tadinha. Vamos ver. A Cecília está falando, parabéns, culinária. Isso aí, ó. Estão com tudo, né, gente? Culinária is getting all the answers. But she's listening. So, DFM saying that culinária... Tá travando. Vou sair aqui do negócio para não travar. E aqui será. Ah, daí não, o povo não clica, né? E o povo não clica. Não, vou deixar assim mesmo. Aí. O Dário falou que é o da culinária. É. Saiu como o DFM lá, mas aí eu troquei, Dário. Aí coloquei o da culinária. São bem gordinho. Aí quando eu clico ali, ó, sabe, meu telefone vem com um negocinho porque eu já sei. Não é, que negocinho, gente? Vem com uma canetinha. Vem com uma canetinha porque os meus dedos não funcionam. Então eu já compro desse telefone que vem com isso, porque daí é bom pro meu dedão não clicar nas coisas erradas, gente. Que tô falando, eu tenho dedo de salsicha. Ah, a Natália está falando, acho que vai dar problema. Ai, problema onde, Natália? Não me assusta. Vai dar problema onde, amiga? A Casnadi está falando, acho que está travando porque o satélite está descansando. Ha, ha, ha.
Quem é o satélite? É o homão aquele? Ah. Natália está jogando o link. Gente, eles conseguem clicar se... Tipo, se a pessoa colocar o link aí, eles conseguem colocar... Se... Ai, deixa eu pensar aqui que eu quero perguntar. Se a pessoa coloca o link aí no, nos comentários e a pessoa vê aquele link, pode clicar ali e vai também, né? Se não tiver lá no pin. Acho que vai, né? Acho que vai, vai. Vai, porque eu tava clicando em cima. Guys, so Natalia just sent the link. So whoever is here, just send your link and then they will be able to click on it. Right now, I'm pinning Culinária up there. And you can click on Culinária up there. It's easy. Fine, but not just the link. Then we can do that. Eu vou sair do celular. Eu vou sair do celular para ver se é isso. Como é que sai aqui? Vamos ver. So, ok, eu saí do celular para ver se melhora. Vamos ver. A Ciane está falando, boa, é Casnat. Eles estão com sono de tanta pessoa que fica mexendo na net. Não entendi. Estão com sono porque eu estou mexendo? Eu estou fuçando em tudo, gente. Eu estou fuçando aqui, eu estou fuçando ali, meu Deus. Dá pane, né? Tá dando pane até na minha cabeça. Não sei nem o que eu tô falando. A culinária tá falando, está melhor agora, amiga. Eu acho que era por isso mesmo. Eu acho que é porque eu tava no celular, né, gente? Então, não pode. Então, eles sabem, né? Que tem mais de uma coisa indo. É, desliguei lá. Vamos ver. Aí a culinária tá jogando o link. Culinária sending her link, guys. Go check it out. DFM saying yes. If you click on the link, it will go. It doesn't matter if it's pinned. DFM is saying sending the link. Casnati saying verdade. Oi, tia. Tia tá aqui ainda. Obrigada, tia. Gente, a minha tia tá por aqui ainda. A Cecília está falando, hahaha, eu disse que eu acho que vai dar problema respondendo o que você perguntou sobre deslogar a conta do computador. Não entendi de novo. Amiga. Ai, senhor. Gente, vamos para a pergunta número 7? Pergunta número 7. I don't think there's anybody here that speak English. Is there anybody here that speak English? Say something or... Don't say nothing. Tô perguntando se tem alguém que fala inglês, que daí eu não preciso falar inglês, né, gente? Eu acho que não tem ninguém aqui que fala inglês. Eu acho que o chefe saiu. Às vezes o chefe foi lá para a live da Rose, que a Rose tá live também. Ela tá rodando lá no meu, como que fala, no tablet. Então, eu acho que não tem. Acho que não tem ninguém que fala inglês. Então, vou falar só português, tá? Então, a pergunta eu nem vou falar em português. I mean, em inglês. Eita, toda confusa. Aí... a culinária está falando, deixa somente o chat no celular sem rodar a live. E como é que eu faço isso? Só no... Ah, só não entrar na live, Parve? Só não entrar na... Só não entrar na... Só não clicar no botãozinho da live, só deixar o vídeo? Ah, tá, peraí, então. Falou, hahaha, deixa pra lá. Só pausar.
Ah, tá, tô vendo. Peraí, pausar. Assim, gente, eu tenho que deixar rodando. Deixa rodando? Ó, essa live tá atrasada aqui também. Só pausar. Deixa eu ver. Ah, entendi, é assim. Tá. Deixei. Isso, ah, tá. Não, deixa pausado. Tá, tô no pausado. Ah, daí eu só posso ir lá e daí eu tiro as pessoas lá do PIN, né? Entendi. Pausa de novo. Pausei, tá pausado. Tá pausado aqui. Tá, vamos para a pergunta número 7? Gente, eu acho que... Oh, gente, já faz 2 horas que eu tô aqui e eu só fiz 6 perguntas, gente. Que isso? Isso não é jogo, nem. A pausa... A pausa que o chat fica aparecendo apenas. Ah! Oh, entendi! Entendi. Daí vai assim, né? Daí tá pause para não dar pane aqui no computador, mas daí eu vejo você, as perguntas, as respostas, os comentários. Entendi. Tá. Só por Deus, porque senão, ó, ela entendeu, hã? Estão tudo rindo de mim, né, gente? Tá, vamos para a pergunta número... Que pergunta? Pergunta número 7. Pergunta número 7, gente, vamos? Ha, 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 tá todo mundo rindo. Vamos para a pergunta número 7. Estão preparados? Vamos lá, pergunta número 7. Que inventou o chá. Chá de tomar, gente. Qual é o país que inventou o chá? Esse é... Não sei. Oh, já tem gente falando, gente. Quem foi? Ai, culinária falou que foi a China. E acertou. Eita, Natália. Natália, amiga. Amiga falou, esse eu vou acertar. E não acertou, amiga. Índia. Ou podia ser a Índia, né? Podia ser a Inglaterra. A Kasnati falou Londres. Japão. Não, foi a China, gente. Também a China inventa tudo, né? Foi a culinária. A culinária tá com 6. 6. Ó, mas dá tempo de empatar ainda, gente. A Kasnati e a Natália dá tempo de empatar. Vou virar... Essa eu sei de olho fechado. A gente toma muito chá, né? Eu achei, quando eu vi o negócio ali, eu achei, ah, Inglaterra. Era a China, gente. A China inventa tudo, né? Tudo se inventa lá na China e vai pra todo lado. Aí, ah, vamos ver. A Natália falou, foi quase. Parabéns, culinária. Culinária sabe, dona. Sabe demais. Gente, eu acho que as minhas perguntas são muito fáceis. Tô achando que essa coisa aqui tem que ficar mais difícil. Ó, um lado da minha cara tá bem vermelho. Eu acho que é por causa dessa luz. Que tá batendo na cara. Deixa eu botar o cabelo, assim. Pra não dar mais. Daí o cabelo também fica quente, né? Não sei. Vamos. A culinária tá falando. Está enrolando pra ganhar horas. Hã? Está... Amiga, eu esqueci mesmo. Aí a Xiang tá rindo. É blush. Menina, mas ó, um lado da... Por que não tá indo comentar até com a Kasnati? Peraí. Ó, por quê? Ei, caramba, tá aí agora.
Casnati está falando culinária cultura, é isso aí. Aí a culinária está falando, mas o outro do lado também está vermelho. Então, pois é, menino, tô falando, eu fico nervosa, eu fico vermelha e falo igual a papagaio. É, falar é comigo mesmo. Aí a Siang fala um emoji para a Casnati. Gente, tá buffering, tá buffering. Não sei por que tá buffering. Será que eu desligo o celular? Eu vou fechar aqui de novo para ver o que dá. Vou sair de lá. Sair do celular, gente. Vamos ver. Voltou. Pois é, tá travando tudo. Será que é o meu marido jogando videogame que interfere? Porque o videogame dele é online, né? Vou ter que mandar parar. Sai do videogame. Sai desse videogame, criatura. Pô, joga videogame o dia inteiro. Parece criança. Oh, senhor. Oh, tá, vamos, gente. Vamos botar para rodar que já é 2 horas e 10 minutos e eu tô na pergunta número quanto? Pergunta número 8. Meu Deus. Nem aqui, né? Vamos. Tem que botar os pontos aqui. A culinária tá com 6. A Natália, a Casnati tá com quanto? Quanto que eu falei que a Casnati tava? Casnati, quanto que você tá? 3? Tá com 3. Casnati tá com 3. E a Nath tá com 1. Vamos ver. Aí, a culinária tá falando, tira ele do game. Pois é, eu acho que é o jogo dele lá que tá travando tudo. Às vezes tem mais gente entrando lá no dele. Gente, precisa de internet melhor. Hahaha, normal. Eu também falo bastante quando estou nervosa. Eu falo, eu canto, eu fico nervosa, eu como as palavras tudinho, falo muito, muito rápido. Pessoa doida. Culinária está falando, amiga, coloca o cabo de rede no PC para não dar perda de sinal. Não entendi. Aqui não tem cabo. Aqui não tem cabo, amigo. Meu PC não tem cabo, assim, para internet. O cabo da internet... Aqui não tem cabo, tipo, como é virtual. Como é que... Vou mandar ele sair do videogame. É do videogame, criatura. Vamos, ih, perdi até o comentário. Tirei ele do game. Aí ele falou do cabo. Aí a Natália tá falando, fala pra ele sair do game e vir jogar aqui com a gente. Pois é. Unbelievable. Fica lá jogando videogame, gente. Mas isso é pra depois? Pra depois? Depois de quando? Depois que acabar a live? Tá, vamos pra pergunta número 8, gente? Vamos pra pergunta número 8, peraí. Cadê? Pergunta número 8. Até errei no português ali, tá vendo? Qual a língua que possui a maior quantidade de palavras? E essa eu vi... esse negocinho aqui, o banner, foi em cima. Então, eu tenho que fazer o meu negocinho menor para que não interfira aqui. Já responderam, gente? Gente! De novo. Por isso, culinária chega com 7. Vamos ver. Segue essa live depois falando sobre isso, senão essa live não acaba hoje. Desse jeito, amigo. Inglês, a culinária falou. Inglês, culinária, parabéns, culinária. Culinária vai ganhar, gente. Aí veio a Natália com português. Natália, eu acho que português deve ser a segunda. Porque a gente também tem bastante palavra, né? Até na tradução... Tem muita palavra que, às vezes, até meio desnecessária que a gente tem que colocar ali, né? Ah, japonês também não é japonês, era inglês. Aí a Casnati veio e falou português. Eu acho que português é a segunda. Não sei se é verdade, né? Tô chutando.
Tira minha mensagem, está comendo tudo aí? Ah, eu não consigo tirar essa mensagem daqui, não sei por quê. Devo ter feito alguma coisa. Oh, o verdadeiro evangelho está aí, gente. A paz do Senhor, irmã. Deus abençoe muito sua vida e todos que estão participando. Amém, amém. Muito obrigada por estar aqui, amigo. A gente está jogando um jogo de perguntas aqui, mas não está indo muito bem, que eu estou esquecendo de ver as perguntas. Mas muito obrigada. Gente, está travando de novo, né? Ei, cadê? Culinária está falando, ao verdadeiro evangelho. A paz, irmão, muito obrigada. Fico feliz que você está aqui. A culinária está aqui também, a Casnati e a Cecília, que também se chama Natália. Vai lá chegar nelas, amigo. Aí, cadê? Aí a Cecília está falando, culinária é muito inteligente demais. Eu fico até com vergonha de competir. Verdade. Eles sabem muito. Aí, amigo, Evangelho, a Cecília está mandando o link. Evangelho, você já tem a Casnat e o culinária? Tem o culinária, né, amigo? Aí a Casnat está falando, boa noite, é verdadeiro Evangelho. Boa noite, amigo. Ah, o verdadeiro evangelho está falando culinária. Paz do Senhor, a paz, amigo, para você. Muito obrigada por estar aqui. Você viu a nossa collab dessa semana, de sábado, de ontem? Foi uma collab de corrente de oração. Vai lá ver, amigo. Estava tudo muito lindo. Ficou muito bom, né, gente? Foi um sábado tão abençoado. Eu estava tão em paz ontem, gente. Tô em paz hoje também, mas. Ontem eu estava tão calma, me acalmou bastante o dia, foi muito bom. A culinária está falando, é nada, Cecília, você ganha muito também, amiga. Aí a Ciang está falando sim. Então tá, gente, vamos, uma bênção. Amém, amadinha. Eu ia te chamar de Amandinha. Tô falando que se eu fico nervosa, eu como as palavras. Tá, vamos para a pergunta. Negócio não sabe. Parou tudo. Vamos lá, pergunta número 9. Deixa eu apagar as outras. Ei, caramba. Deixa eu ver. Pergunta número. Fases tem a lua. Lua, lua. Quantas fases tem a lua, gente? Quantas fases tem a lua? A culinária está falando. Verdade, amigo. Corrente, corrente abençoado para todos nós. Amém. Uma bênção. Sim, Siang. Ei, culinária. Cadê? Culinária falou. É 8, gente. A culinária primeiro falou 4. Depois veio a culinária com 8, a Cecília falou 7, a Casnati falou 4. Aí a Siang falou 4. Não, é 8, gente, a culinária ganhou. Um ponto para a culinária! Culinária tá com 8. Ó, acertou. 8 fases a lua e tá com 8 pontos. Ganhou 8 pontos, culinária. Não, 8 pontos, ela ganhou um ponto, mas tá com 8. Gente, eu não sei nem explicar. Ó, meu cachorro fazendo louquice. Tyson, o que é isso? Não é hora de brincar, menino. Vem cá, me dá esse brinquedo. Gente, eu queria mostrar ele pra vocês. Ele tá aqui brincando com os brinquedos. Doidinho. É doidinho igual a mãe dele já. Tá brincando, querido? Ai, bem doidinho, bem doidinho. Vamos ver, cadê? Aí a Cecília perguntou. Não, não é, Cecília, não era 7. Aí a Siang veio com 4. Eram 8. Tem 8 fases da lua. Aí a Cecília falou: Meu Deus, não sei nada. Ah, o
evangelho está falando, Casinati, a paz do Senhor, Deus abençoe muito a sua vida. Amém, amém. Amém, evangelho. Qual deles? O Tyson. O Tyson está sempre por aqui pertinho de mim brincando. O Spank está sempre dormindo lá no quarto. O Spank, ele está sempre com frio e hoje está meio friozinho aqui. O Tyson calorado, ele já fez uma bagunça aqui na cama dele e agora ele está lá, pegou um brinquedo lá na caixa do brinquedo e está lá mordendo os brinquedos dele tudo. Ele é doido. Doidinho, igual eu. Aí a Siang está falando, oi, Totó, eu queria... Minha câmera é embutida aqui no computador e não dá para virar porque é o computador de mesa, né, gente? Mas se eu tivesse aquela câmera que pudesse virar, eu virava ali. Mas quando dá lá no celular, vai dar para ver eles tudo, né? Quando a câmera lá do celular abrir. Mas isso vai demorar mais uns 3 anos, gente. A Cecília está falando culinária. Seria legal ver ela tentando falar, né? Como assim? Falar o quê, amiga? O verdadeiro evangelho falou joinha 15 para abençoar, amém. Amém, amigo, muito obrigada. Muito obrigada de coração. A Casinati está falando, as intermediárias conta? Eu não sabia. Eu, amiga? Eu, sim, tô com segunda. Mas fiz faz pouquinho tempo, então eu tenho que, como eu falei, eu sou meio lerdinha, eu tenho que começar a ir lá naquela e começar a seguir os amigos. E pode falar, né, gente? Não sei se pode falar. Mas é, tem. Mas eu vou lá, tá? Vou lá depois daqui e daí eu vou lá com aquela outra. Eu deixo lá um love pra você. A Siang está falando kkk. Aí a Casnath está falando, amém, amigo, amém. A Siang está rindo da Cecília e falou, bora lá. Colinária está falando, em rápido, rápido. Um rápido, rápido. O quê? Caraca, eu já não sei nem falar sem falar coisa assim. Quem dirá assim, amigo, parou. Em rápido, rápido. Um rápido rato. Raptou 3 ratos sem deixar rastros. Ah, consegui. Eita, Glória. Vamos. O evangelho está falando, Deus venha abençoar a todos que estão participando com grandes vitórias. Amém, amém. Eu desejo em dobro para todos que estão aqui, gente. Vocês são muito abençoados. A Cecília está falando aqui em casa, nós temos 4. Oh, Cecília, eu amo cachorro. Eu tinha um gato, ele faleceu. Aí nós pegamos esses 2 cachorros que a gente tem agora. Gente, esses 2 cachorros são olha... Eles te deixam de cachorro. Mas esse lado, ele só quer carinho. E o outro tem que colocar roupa nele, que ele tá toda a vida com frio. Mas 4, eu queria ter uns 50, se eu pudesse. Eu amo bicho, gente. Amo bicho de verdade. Ele enrolou o cobertor dele todinho numa bola. E fez de travesseiro para sentar assim em cima. Pensa que é lerdo? Lerda sou eu. Aí a Cecília está falando, 4 bichanos, que lindos. Você pode falar. Posso falar? Posso. Então, Casinati, eu tenho uma. Eu fiz faz pouco tempo. E daí eu tenho que... Às vezes eu tenho que ir lá e começar a seguir todo mundo. Ei, tirei. Pode falar, tá. A Cecília falou sim para Siang. 4 cats e 4 dogs, Cecília. 4 e 4, Cecília. Nossa! Que maravilha. Eu queria ter 4. Meu Deus, eu queria ter um... Como que fala? Um sítio para ter tudo quanto animal, gente. O Doce perguntou para o Doce qual é o doce mais doce que o doce da batata doce. O Doce respondeu pro Doce que o doce mais doce que o doce da batata doce é doce de batata doce. Ah, tá aí, ó. Pensa. Ó, pessoa que fala que fala. Não tô falando que eu sou faladeira? Aí a Cecília tá falando 8. Gente, Cecília, que maravilha. Nossa, eu queria. Tenho saudade de ter gato, mas... Ó,
Se nós pegar gato, esses dois aí destrói o gatinho, gente, que eles são assim, ó, levado da breca. São levado da breca. Quando começa, meu Deus. Tia, fala bem rápido. Casa suja, chão sujo. Casas sujas são... Sim, não sei. Essa eu não consegui. Xuxi, xuxa, xuxu. Aí a Sien falou, uau, Cecília, eu tenho um Totó, minha cachorrinha. Ela é muito bagunceira. Eles são bagunceiros demais, né, amiga? Siang, meu Deus, esses dois aqui, ó, são levados da breca. Meu pai. Tem dia que, ó, só separando, gente. Um no quarto, um aqui na sala, porque não dá. Aí a culinária está falando, Paulo Pereira Pinto Peixoto, pobre pintor português, pinta perfeitamente portas, paredes e pias por parco preço? O que é parco preço? Patrão. O Funk está falando English. Funky, a little while ago I did ask if there was people in here speaking that spoke English and nobody came forward, so that's why I'm not speaking English. But hey, I speak English, no problem. How are you doing, my friend? Culinário está falando, fala rápido, say it fast. So right now we're playing a game that they're putting things on the screen that kind of rhymes with everything. And they're asking me for me to read and see if I mess up the words. So that's what we're doing right now. Siang is saying, travou. Just so everybody knows, I think my live is... stopping somehow. I don't know why, but we seem to think that it's because I was on the cell phone and then now I shut up the cell phone, and now maybe because my husband is playing games downstairs, so it could be that his online connection is messing up with my online connection. I'm not too sure. Siang is laughing. A Siang falou, eu entendo mais ou menos, ha ha ha. O verdadeiro Evangelho está falando, irmã, que Deus venha abençoar cada live que você venha fazer. Amém, Evangelho. Você faz live, amigo? Eu nunca vi uma live sua. Você faz live? Só vídeo, né? Amém, amigo. A culinária está falando, fui caçar socó, cacei socó só, soquei socó no saco socando com um soco só. E essa não foi direito, né, gente? A Cecília está falando, sim, e como viu, aqui em casa é uma luta, quando eles começam a bagunça, porque contra... Só imagino, Cecília. Oh, ei, amigo, desculpa, eu saí do celular, peraí. Eu só consigo colocar de azul no celular, então deixa eu voltar lá, peraí. Vamos ver, cadê? Tá aqui. Amigo, eu ainda tô aprendendo, tá? Então é por isso. Vamos ver. Deu certo? Deu certo, amigo? A ciência está falando, o palhaço foi no palácio fazer palhaçada para o rei, que o palácio expulsou o engraçado palhaço. Ah, Cecília está falando, hahaha, culinária, essa do socorro sobre desse jeito, Natália. Aí o verdadeiro evangelho só fala, ainda não estou fazendo, mas estou com muita vontade de fazer. Amém. Amém, amigo. Começa aí, ó. Eu comecei com bastante vergonha. Essa é a minha terceira, mas eu tô indo, né? Devagarinho a gente começa e a gente começa a aprender e vai por aí, amigo. Começa também. Mas tem muita coisa que eu ainda não sei, amigo. Funcionou pra você o azul? Tá funcionando, gente? Não sei. Fala alguma coisa aí, Evangelho. A Siang está falando... Ih, caiu. Cecília, hahaha, culinária está rindo. Everybody's laughing at each other. That's awesome. We're laughing at one another. Verdadeiro Evangelho está falando, qual aplicativo que você está usando? Para live? Para live eu estou usando a StreamYard. A culinária está falando, quando digo, não digo Diogo, quando digo Diogo, não digo Diego. Ei, consegui, tô ficando boa nesse negócio. Que isso, isso chama de rima? Isso não é rima, né? Como que fala? Quebra língua?
O verdadeiro evangelista falando, sim, agora está. Amém, amém, amigo. Mas eu vou sair de novo do celular aqui para não dar problema de pane aqui no negócio. Amigo, estamos achando que quando eu entro no celular, pausa live. Então, por isso que eu estou indo para cá e para lá. So, everyone, I just learned how to moderate people. That's what we're trying to do. So, I just moderate Evangelho. So, amigo, se você querer colocar o link para eles clicar em cima de você. Pergunta número 10. Vamos para a pergunta número 10, gente? Gente, ó, vai dar 3 horas de live e eu só fiz 10 perguntas, gente. Peraí, deixa eu... Primeiro, antes de fazer a pergunta número 10, vou ver aqui a Siang, o que a Siang falou. A cuca cutuca a criança. A cuca cutuca o caqui. O cucu cutuca a cuca. A cuca cutuca o saci. A cuca cutuca a arapuca da tuca. Deu certo. A Cici está falando, queria ver você falar. Ah, daí ela colocou o nome no meu canal. A filha da Xuxa se chama Sasha. Mas não, rápido não consigo. Eu tive que dar uma pausa. Isso trava a língua. Isso trava a língua, Casinati. Trava tudo. Trava até a cabeça. O Evangelho colocou o link, gente. Amigo, eu acho que não tem muita gente aqui que não é amigo seu já. Mas eu tô com outro aí e daí eu volto lá em você, tá, Evangelho? Com a outra. Com o soldado lá. Pode falar soldado, gente? A Siang tá rindo. O verdadeiro evangelho está falando, quem se sentir de Deus, alma passada no meu cantinho, vá em... Lá tem pregações abençoadas. Amém. Que vai falar muito com vocês. Amém. Amém, amigo. Tem sim. Trabalho bem lindo. A Siang está falando, tal tatu tá tendo um tremo traco, troco treco por tramonia, trava línguas por trair, por Evaí Oliveira com a traquina da jiboia. E a jiboia que foi boia, sempre zoia, tal tatu com o lado, com seu balaio, tal qual paca do soslaio. Essa não deu certo, amiga. Cacou tudo aqui. A Cici está falando. Tá fera em falar trava-língua já. Não, errei um monte também, amiga. Vamos ver. A Clinária está falando. Você pode falar normal. Nós do chat não podemos falar. Ah, tá. Eu posso falar tudo que eu quiser, então. Eita, liberado. Tá bom. Tá, vamos para 10? Só que não pode teclar, né? Não pode colocar no chat, mas pode falar. Então, tá bom. Então, eu falo mesmo, gente. Então, ó, eu tô com outro. Soldado lá e eu fui na culinária, fui, gente. Não foi ontem, né? Na pessoa com outro, que eu só fico lá no meu outro para mandar mensagem, coisa, mas eu tenho que voltar lá no soldado e entrar em todo mundo. Mas, gente, e eu tenho que assistir lá no soldado também, né? Senão, cai, né? Eu tava pensando nisso. Tem que ir lá, tem que fazer como a conta normal, né? Assistir certinho. Tá, vamos ver. Tem uma tatupeba? O que é tatupeba, gente? Tem uma tatupeba com 7 tatupebinhas. Pebinha. Quem tatu... Essa eu não consigo, gente. Nem sei o que é tatupepupapu. Tá rindo de mim. Vamos. Uhul, bora lá. A Cecília tá mandando o link. Evangelho, você já tem a Cecília? Evangelho, vai lá na Cecília que ela volta em você. Sim, soldado bom é soldado ativo. Amém. Tá, vou lá. Tá, vamos. Tá, pergunta número 10, gente. Vamos para 10. Cadê? Tá aqui. Povo. Gente, quantos corações tem um povo? Quantos corações tem um povo, gente? O povo. Quantos corações tem um povo? Vamos lá, gente. Quantos corações tem um povo? How many hearts does an octopus have? Vamos lá, gente. Ninguém sabe? Ei! Culinária de novo e a Cecília também. Vou dar ponto para as duas. Ó, tem 3, gente.
three. An octopus have three hearts. Gente, pensa numa coisa. Ama por três? Será? Aí veio, a culinária falou três, a Cecília falou três, a culinária falou um, a Casnath falou um, a Cecília Dem falou cinco e todo mundo riu. Então temos a culinária com nove, a Casnath com três e a Cecília com dois. Eita, tamo indo, gente. Tamo indo. Tá. A Casnath nenhum? Nenhum, não tem três, Casnath. Imagina só, três coração, gente. Eu que queria ter três coração. Nossa senhora, quanto amor, gente. Né? E onde que cabe tudo? Porque o polvo só tem perna, né? Eu fiquei bem desnorteada com essa pergunta, porque eu falei, gente, como é que tem três coração? Aonde que cabe três coração? Pois é, pra que três, gente? Nossa, dá para quem não tem, né, gente? Que isso, três coração. Ah, o verdadeiro evangelho está falando, Cecília, Deus tem algo muito grande com você, amém. Ele te ama muito, amém, amigo. Tá, vamos, ó, eu vou começar a fazer pergunta por pergunta, tá, gente? Pra gente terminar essa live aí. E, ó, porque eu tô na pergunta número 10 ainda, falta metade, gente. Que isso? Pessoa faladeira, ó, não intertida aqui com as coisas, não faz nem as perguntas direito. Que isso, brincadeira não é assim, né? Tem que fazer as perguntas. A Cecília está falando, hahaha, Cian, também não sei. Pois é, três coração pra quê, gente? Credo, só tem perna, né? Não é perna, né? O povo tem perna? Não, tem tentáculo, né? Gente, não é perna. Meu pai. Aí a Cecília está falando, é verdadeiro evangelho. Amém, amigo, amém. Próxima pergunta. Vamos, gente. Se prepara aí, vamos para a próxima. Um, dois, três, quatro. Tenho que contar agora que eu tô perdida. Foi a pergunta número 11. Cadê? Essa um. The most gravity. Qual planeta tem mais gravidade, gente? Vamos, gente. Which planet has the most gravity? Qual planeta tem mais gravidade, gente? Vamos. A culinária está falando 11. Júpiter acertou, meu Deus! Culinária! Culinária já acertou, é o Júpiter, gente. Culinária answers correctly, it is Jupiter. Jupiter is the not country, the planet that has more gravity. Gravity, you want to take me down. Ok, a culinária tá com 10. Dois dígitos já pra culinária. A culinária tá com 10, a Casnath com 3 e a Nath com 2. Aí a culinária... cadê? Vamos, oh, meu Deus, cadê? Júpiter. Aí a Natália veio com Saturno. A culinária falou Terra, daí ela falou Saturno. Saturno falou a Ciang. Aí ela falou Júpiter também. E daí a culinária falou, essa eu chutei. Que chute bom, né? Nossa, Júpiter. A Ciang tá rindo. Eba, canta mais. Parabéns, culinária. E tão rindo. Everybody's laughing, everybody's having fun, everyone. Vamos para a pergunta número 12? Ei, a número 12, todo mundo vai acertar, gente. Ai, caraca. Question number 12, everybody's going to answer correctly, because it's easy. Essa é a 12, vamos lá. Titanic movie came out. Que ano, gente? Eu vou começar a deletar aqui, ó. Deletou? Não sei. Eita, vamos ver. Eita, tô fazendo cagança aqui, gente. Peraí. Ha, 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 tem gente rindo.
A Cecília falou, até pelo menos eu estou com 2 pontos. Tá aí, Cecília, ó, entrou aí no placar, né, amiga? 41? Amiga, que... não, é o ano que saiu. O Titanic. O filme, amiga. É, deixa eu responder, deixa eu perguntar a pergunta de novo. Não, deve ser o... Em que ano o filme Titanic foi lançado? Tem 36? Gente... Tem 37? Ei, culinária acertou! Eu acho que você estava na pergunta errada, gente. Eu fiz a pergunta errada? Era a pergunta do Titanic. Foi em 97. Quem acertou? A culinária acertou com 1977. And culinária wins the point. Titanic, the movie came out in 1997. So, culinária... is with 11 points right now. Then we have 99, 90, 95. Yep, but it was 97. 1997, gente, a culinária acertou. Vamos para a pergunta número... Gente, eu vou ver aqui que eu pulei o meu slide aqui e tô bagunçadinha. Vamos ver, pergunta número 13. É a 13, vamos... Essa é 10. Essa, 13. Peraí, 13. Ô, meu pai, ajuda. Vamos lá, pergunta número 13, gente. How many weeks has in a year? Quantas semanas tem um ano, gente? Parabéns, culinária. 3? Não, não é 3. Weeks. Semana, gente. Ah, estão falando 45. 45. Não é 45, gente. How many... A culinária está falando 40, 53. Não é 53. 42. Cecília falando 42. Não é 42. How many weeks is in a year, guys? A Siang está falando 49, não é 49. Chegaram perto, gente. Ei, culinária, 52! 52 weeks, semanas. 52 semanas, culinária com 12 pontos. Culinária com 12 pontos, vamos. Vamos lá, gente. 13, vamos para 14. Eu vou ir agora rapidinho, tá? Daí a Siang falou 47. Não, Siang, é 52. 52 semanas tem um ano. Vamos lá, pergunta número 14. É 14? É 14. Qual o símbolo do potássio? What is the symbol of potassium? Essa é facinho, né, gente? Eu fui para a escola de... Não terminei, mas fui para a escola de química, então eu sei. Essa é facinho para eu. É o OP, não é, Cecília. A culinária está falando... daí a Cecília falou PH, aí a culinária falou... Gente, perdi, cadê? PT, a culinária falou PT. Não, PT é outra coisa, amiga. Aí a Casnath falou P. Aí a culinária riu. A Cecília falou H-O, não é H-O. A Siang está falando L, não é L. A Siang falou P, não é P. Aí a Cecília falou, sei lá. Morri. Aí a culinária está falando H-2-O. A Cecília está falando PC. Gente, querem ajuda? Querem ajuda, gente? P de potássio, haha, não é. Ó, é F-I-T ou o K. Qual é, gente? Ó a dica aí. Eu quero ajuda. É F, o T, o K ou qual é o outro que eu falei? O I. Qual é, gente? Chuta aí, povo. Não vou falar, mas está no começo de Casnat.
Acertou! A culinária acertou. Um ponto para a culinária. Gente, que isso? Minha caneta pifou também. Tá tudo pifando, gente. A culinária tá com 13. 13 é o meu número da sorte. Era o K, gente. É o K. A Cecília acertou também. Vou dar um ponto para Cecília. Vou dar um ponto para Cecília também. Ó, vem a Casinati com 3, a Cecília com 3 e a culinária com 13. A Siang tá rindo. A Siang colocou o alfabeto inteiro. Parabéns, culinária! Caramba, mas nem com o dia que eu vou. Acertou também, tirei um ponto, amiga. Ponto para todo mundo. Ei, aqui é só festa. Vamos para a pergunta número 15. Vamos para a pergunta número 15. A Casnati está falando parabéns. Parabéns, Cecília. Dá meu ponto para Cecília. Gente, vocês são fãs demais. Vamos ver. Tá, pergunta número. Meu Deus, tô perdida. Pergunta número 15. 15, vai lá. Estão preparados? Vamos. Human body. Vamos lá, gente. Essa eu não sabia. Vamos ver. Minha tia tá falando boa noite. Fiquem com Deus. Fica com Deus, tia. Um beijo no coração. Obrigado por assistir. Morro de saudade, tia. Beijo. Ah, vamos ver. Não vou mais responder. Morri. Vou ficar só de olho. Aí a culinária fala 53. Meu Deus, deixa eu ver quanto é que tem. Não, não é 53. Essa eu não sabia de verdade, gente. Tem 8? Tem mais, amiga. Tem mais de 8. 28? Não, não é 28. Culinária tem 24. Acertou, culinária. Eita! Aí a Cecília falou 30, a Ciane falou 13, a Cecília falou 8. Aí a Casnat tá falando boa noite para minha tia. Boa noite, tia. Aí, vamos ver. Ah, chuchu. A Casnat falou 10, mas é 24, gente. Ponto para culinária, 14. 14. Vamos. Tô até passando a mão nas minhas. Nas minhas para ver. Para contar, amiga? Imagina, pois é. Eu não sei se eu tenho 24, não. Tá perdida aqui pelo meio das banhas. Vamos ver. A Siang está rindo. Ai, pai, para. A Siang está falando pro pai parar. Acertou, gente. Tá. Ó, essa também é facinho. Essa é facinho. Vamos para a pergunta número 16. Cadê? Gente, perdi a pergunta. Peraí. Essa é 15. Para. Cadê? Pergunta 16. Vamos. Quantos olhos tem uma aranha? How many eyes does a spider have? Eu odeio aranha, gente. Mato tudo. É um pecado, né? Porque não pode matar assim coisa, mas aranha eu não gosto. Aranha sai de cá, gente. A Casnat tá falando 9, não é 9. Tem 14? Não tem 14, gente. É menos. Tem 18? Cecília, que é. A Cecília falou, a Casnat falou tem 6, não tem mais. Cecília tá falando 7 e
E daí, não tá bom. Aí a internet caiu. A Cecília falou 13. Agora travou mesmo. Travou e deu uma mensagem para mim, gente. Falou que a internet não tava boa. Eu acho que é o jogo da pessoa lá embaixo. Voltamos. Aí a Cecília tá falando, haha, as aranhas que eu vi tem muitos olhos. Pois é, que aranhas olhudas, gente. Cadê? Quantos anos tem aranha? Quer dica? Vamos dar dica? Ó, pode ser 4, 8 ou 12. Quantos olhos as aranhas têm, gente? É das aranhas? É das aranhas? I don't think there's anybody here that speaks English. There's anybody here that speaks English? I don't think so. Gente, vocês estão me vendo? Ó, a Casnat falou 8. Então, ponto para ponto para Casnat, gente. Não vi que ela tinha falado 8. Tinha falado 8, Casnat? Ei, falou, gente. Ó, tá ali, ó. Eita. Não. Foi ponto para ponto para Casnat, gente. Então, tá 14 para culinária. Gente, eu não sei contar ponto. Acho que não posso fazer brincadeira mais. Ó, tem a culinária com 14, a Casnat com 4 e a Nath com 3. Gente, ó, vai ser primeiro, segundo e terceiro lugar. Então todo mundo vai ganhar, né, gente? Aqui é assim, todo mundo ganha. Uhul! Tá, fizemos a pergunta 16. Vamos para a pergunta 17? Ô, gente, vamos ver. Perdi alguma coisa? Sim, alguém falou sim. Aí, estão rindo. Tá todo mundo rindo. Ei, que maravilha! Tá, vamos para a pergunta número 17. Não sei se vocês vão acertar essa, gente, porque eu não sei a pronúncia desse negócio em português. A culinária está falando, Cecília, eu falei para você tirar um do 18. A Casnati está falando, obrigada, culinária. Aí a culinária riu. Vamos para a pergunta número 17, gente. 17, vamos. A Caesar, gente, é com aquele molho de peixe. Caesar. Você fala 17, haha. Verdade. Eita. Vamos ver. Gente, falaram? Não falaram? Vamos ver. Ah, estão falando. A Casinati falou Itália, Índia, França, Japão. Japão. Não é Japão, gente. Não falaram ainda. Ó, vou falar uma coisa. Não, é bem. Como que fala? Bem surpresa. Não sabia. Eu achei que tinha sido na Itália ou na França. Mas quando vi a resposta ali, ó, que isso? Inventou lá mesmo, gente? Aquele povo não inventa muita coisa, mas inventaram a salada. Ah, não foi o Brasil, não foi a China. Mas ao invés que a China inventa tudo. Estão falando, a Alemanha não é Alemanha. Vou falar, começa com M, gente. Londres não é Londres, começa com M. M de mamãe. A Rússia não é Rússia. Casnati falando Rússia. Aí a Siang falou Índia. Não é a Índia, gente. Vamos caber, tudo zóio. Falaram Índia. Foi a última. Ah, quem falou? Arábia. Não é Arábia. Começa com M. Começa com M. A culinária está falando, mexe, termina aí, Cecília. Cadê, gente? Tem gente rindo. Tem gente rindo. Vai, Casnat, quem é, gente? Começa com M e termina com O. E mexe no meio. Vai, Nath, responde aí. Ai, ela me fala Moscou, gente. Eita! Nem é país.
É o mestre. A Cecília, morri. A Cecília acertou, é o México. Então, temos 14 para a culinária, 4 Casnati e 4 para a Natália. It's Mexico! Okay, so who got the point was Nati, and she guessed it was Mexico. A Casnati está falando, mexicano gosta de pimenta, não de salada. Pois então, eu fico... Fiquei surpresa, eu falei, México, gente, estão me enganando com essa resposta. Não... Eita, caramba, perdi a folha aqui, gente, tô doida. Vamos, pergunta, a culinária falou, ufa, a Cecília acertou. Eu já comi burritos, muito bom, muito delicioso. Eu amo comida mexicana. Inclusive, na sexta-feira, quando eu falei para vocês que eu ia deixar a live rodando... E que eu ia jantar, nós fomos no restaurante mexicano. Aqui os restaurantes estão começando a abrir de novo. E eu tava com vontade de comer comida mexicana. Nós fomos lá, eu comi bem gostoso, gente. Eu adoro comida mexicana. Bem pimentadinha, né? Eu adoro pimenta. Meu marido também gosta bastante de pimenta. Bastante comida pimentada. Pensei que ela ia errar. Verdade. Não queria saber. Exato. O México, eu não sabia também. Eu tinha achado que era Itália, né? Que é, não sei, pasta, salada, tudo junto. vamos ver. Hahaha, essa foi. Ufa. Aí a Ciência está falando, ui, que chique. Isso, é comida muito gostosa. Não curto burro, não. Não gosta de burrito, amigo? Eu gosto de um burrito com... Aqui tem burrito com... Aí também deve ter, né, gente? Comida mexicana é tudo igual. Mas é, eu gosto daqueles dos burritos que tem tudo dentro. Que vem com carninha, que vem com arroz e com feijão dentro, né? É, vem tudo um balaio de gato ali dentro e, ó... Beleza, ó. Taca pimenta, é isso aí. Pimenta aqui em casa não falta, gente. Comida bem temperada. A Casnati está falando, haha, culinária. Tá, gente, eu perdi a folha aqui, mas eu tenho as perguntas aqui no computador, graças a Deus, né? Porque perdi a pergunta 18 até a 20. Não sei onde é que eu enfiei. Vamos lá. Ah, pergunta 18. Gente, quantos signos tem os... Pimenta? Pimenta não posso sentir nem o cheiro, senão passo mal. Ui, por que, amiga? É muito pimentada para você? Ei, acertaram. Quem foi? A Casnati! Oi, a Cecília chegou também, gente. Eita! Ó, vou dar ponto para as duas. Então, a culinária está com 14, a Casnati está com 5 e a Cecília está com 5. Parabéns, aê! Acertaram! Ei, vamos lá. Pergunta número... Agora ficou facinho, né, gente? Vamos rodar aqui a pergunta número 19. Cadê? Ih! 12 e meio? O que é o meio, amigo? Vamos lá. Pergunta número 19. 19, gente. Quantas listras? Quantas listras vermelhas tem na bandeira dos Estados Unidos? Já falaram? Obrigada, Siang. Cookie é uma amiga legal, nem quer ver triste. Exatamente. Ninguém chora aqui, gente. Só eu de tanto rir, porque sou doida. A Ciang tá rindo. A Cecília... Ô, gente! Ó, a Cecília falou 7! Acertou a Cecília. A Cecília agora... Ei, passou, Casnati! Ei, meu Deus! É 7, gente. Tem 14 listras com as duas cores, né? Mas vermelha é só 7. Ó, agora temos...
A culinária com 14, a Nath com 6 e a Casnath com 5. Casnath, tem mais uma pergunta, gente. Tem que acertar para empatar, amiga. Vamos lá. A Cecília falando dessa, eu chutei. A Cecília acertou. Eita, 7 também é número de sorte, né, Cecília? Eu, meus números de sorte é 7 e 13. Gosto dos dois, gente. Vamos para a pergunta número 20. A última pergunta, gente. Ó, Casnath, tem que acertar essa, amiga. Vamos lá. Mas se não acertar, dou ponto também do mesmo jeito. Oh, vamos lá. Pergunta número 20. Estão preparados? Vamos preparar. 1, 2, 3, prepara. De qual... Ai, gente, qual é a gente? Vai lá! A Cecília falando que ela ama... Ei, Cecília! Oh, Casnath acertou! É vitamina A, gente! Então, ei, Glória! Ó, gente, eu tô gritando. Eita, eu tô excited. Ó, ficamos em primeiro lugar a culinária, em segundo lugar não tivemos o terceiro lugar. Então, o primeiro lugar vai para culinária, segundo lugar empatadíssimo com a Casnath e a Nath. Então, a culinária vai ganhar 5 horas de trabalhinho assistido e a culinária e a Casnath e a Nath vão ganhar 3, gente. Então, todo mundo ganha. Ei! E consegui terminar em 3 horas, gente. Ó, já deu 3 horas de live. Ei, a culinária ganhou! Que glória, amigos! Ganharam a minha primeira trivia, a minha primeira jogo de curiosidades, né? Mas ó, o jogo ficou meio complicado porque eu esqueci do jogo lá pela metade da live, mas deu certo no final, né? Certeza? Tenho certeza absoluta, ganhou com 14. Eita, glória! E daí as nossas lindíssimas Casnath e a Cecília empatadas com 6, e daí todo mundo ganha. Vamos ganhar 5 e 3 horas de cada para Casnath e para Nath. Tô feliz que ganharam. Ei! A Cecília está falando, foi sofrido e precisei de muita ajuda, mas ganhei. É isso. Casnath está falando, parabéns, culinária, medalha de ouro. Ei, é isso aí. E daí, gente, eu vou voltar em vocês lá com o outro, tá? Depois aqui eu volto lá com o outro, vocês vão ver eu lá. E daí eu vou começar a rodar lá também, tá? Daí roda tudo junto, para não perder. Eu vou rodar lá no outro também. Queremos ver nós na sua comunidade. Amiga, eu não tenho comunidade. Como é que faz para ter comunidade, amiga? Eu não tenho comunidade. Casnath e Cecília, vocês viram a foto de vocês na nossa comunidade? Eu vi, dos ganhadores? A Cecília, histórias da vida real. A Cecília... confundi, gente. A culinária está falando, Cecília e Casnath, olha na comunidade que tem banner de vocês lá, tá? Then, oh, Sue, she was still here. She was quiet. She's saying, good night, Morg. This was great chat. Ma, thank you so much for staying to the end. I was speaking a lot of Portuguese, so you're probably annoyed with me. I'm so sorry. And then Siang says, good night, Sue. A culinária sem Cecília, Casnath, olha na comunidade que tem banner de vocês lá. Brincadeira, amiga. Hã? Não entendi. Brincadeira do quê? A brincadeira das perguntas? Sim. Good night, everyone. Good night, Sue. Love you. Thank you for being here. Aí a Casnath fala, ainda não, amiga. Vou correndo lá ver. Ha, ha, ha. Sim, elas ganharam em segundo e terceiro. É, eu vi lá nos ganhadores, mas eu não tenho ainda. Acho que tem que ter
One can o primeiro mil, né? Eu acho que tem que ter um mil. Gente, vocês têm um mil. Você, quando que vocês ganharam os mil? Eu nem. Meu Deus, a louca da. Tá vendo? Eu nem dei parabéns, gente. Eu dei parabéns pra vocês. Gente, eu fico bem feliz por vocês, gente. Se eu não dei parabéns, tô com coceira na perna. Se eu não dei parabéns, parabéns de coração. Eu vi que abriu lá. Mas eu acho que é por causa do thousand, né? No thousand, do mil, né? É por causa do mil? Já faz um dia. Já faz um dia? Que vocês... Não, faz mais tempo. Porque tem comunidade já faz 2 semanas. E eu, a louca, esqueci de falar parabéns, gente. Vocês... Vocês não deram um vídeo, né? Ficou bonito. Ixi, vou lá ver depois. Que chique, amiga culinária. Pois é, tá tudo lindo. Cecília, ah, quero ver o banner agora. De noite, porque, né? Tô doida. Já faz um dia que a Kasnath e a Natália estão. Ah, que estão na comunidade. Ah, que lindo, amiga. A Kasnath viu lá, tá lindo. Gente, vai ter. Como que fala? Vai ter collab de sábado? Vamos ter outra collab no sábado, gente? Fico feliz que gostaram. Ah, oh, que linda. Xiang, sua linda. Tem um coração de ouro vocês, gente. Gente, a gente vai ter collab sábado? Não sei se vai ter. Se vai ter, vai ter, vai estar lá na... Vai estar na comunidade? Travei de novo, gente? Acho que eu travei, né? Travei. Ei, caramba. A Ciang está falando, fico feliz que gostaram. Eu acho que travou, gente. Travei. Estão me escutando? Vou ler. Se vocês quiserem, eu coloco segunda na comunidade, tá? Eu vou ficar esperando. Aí a Cecília está falando, volto já já. O DFM falou, ah, que maravilha, gente. Aí a culinária está falando, quem sim ou, querem sim ou não, tenho muita ideia aqui. Faz, amiga, eu tô dentro. Outra de oração, pode ser qualquer coisa, eu tô dentro, eu posso fazer qualquer coisa. Aí a Xiang está falando sim. Gente, meu vídeo caiu. Não, tá, voltei. Vamos, amiga, vamos fazer do quê? Não, é outro assunto. Ah, eu amei participar dessa collab. Sim, eu topo, eu também. Foi muito boa, eu fiquei muito em paz com a collab, gente. Todos os vídeos foram muito calmos e bem abençoados. A culinária está falando, não, é outro assunto. Aí a Kasnath também está falando, eu também estou dentro. Também. Collab de sábado. Ok, fechado. Estou feliz com vocês. Amém. Vou ficar esperando.
A Cecília está falando, conta pra gente suas ideias culinárias. A Cecília fala, amanhã iremos postar na comunidade e enviamos para vocês também. Amém, tá? Vou ficar esperando, gente. Aí a Cecília começa a rir, acho que ela tá rindo da Cecília. Aí a Casnage vai, o que é que vai ser? Vou colocar amanhã na comunidade e enviaremos para vocês no Insta e aceito sugestões também. Ok, tô curiosa para saber. Também tô curiosa, gente, nem vou ficar aqui pensando o que que eles vão, qual é que vai ser a ideia. Mas, ó, não importa qual é a ideia, eu vou estar dentro do mesmo jeito. Gente, e com... Ó, peraí. Alguém falou... a culinária está falando, calma, Casnati. Ha, ha, ha. A calma de coração, fala Siang. Gente, travei de novo? Está travando demais. Amados, ó, tá dando 3 horas e vai, tá, já tá com 11 minutos. Vai lá para 3h15 já, gente. Eu agradeço vocês de coração. Muito, muito, muito obrigado por estar aqui e por fazer essa live ficar bem animada. Oh, peraí, deixa eu ler aqui. Ei, tô agradecendo, já tô pulando lá para outra coisa. Eu tenho muitas ideias, falo lá no Insta para vocês. Ei, Glória! Aí a Casnati fala que tá curiosa. Aí a Cian está ok aqui. Tá travando? Ah, não, tá falando que tá ok aqui, porque eu perguntei se estava travando, né? Aqui para mim tá travando e tá me dando mensagem que a internet tá dando conflito com alguma coisa, não sei. É estranho porque foi mais ou menos por essa hora que na segunda live deu isso também, começou a dar pane. Às vezes é as horas que tem muita gente conectada, né, gente? Não sei. Aí a culinária fala, excelente, é Cecília. Aí a culinária fala, está normal. Aí a Ciane fala, não está travando aqui, está ok. Então, vocês estão me vendo, gente? Oh, não, a câmera está desligada. Que isso? Oh, está aqui, voltei. Estão me vendo? Voltei. Então, tá, gente, eu vou agradecer de novo a vocês. Gente, obrigada por estar aqui. Eu agradeço vocês de coração. E Kasnati, a Nath, eu vou voltar lá em vocês com aquele outro negócio... Agorinha mesmo, depois aqui que eu saí. E eu não sei se o Evangelho tá aqui, mas eu também vou nele lá e vou rodar as horas de vocês. Muito obrigada, parabéns por ganhar. E de novo, a culinária ficou em primeiro, a Cecília, a Nath e a Casnath ficaram em segundo com 3 horinhas e a culinária com 5. Então, vou rodar as horas de vocês. Muito obrigada de coração. E eu vejo vocês, talvez, na próxima live lá no domingo que vem. E eu vou ficar esperando para a collab de sábado, gente. Então, tá. Um beijo no coração. Dormem com Deus e que os anjos protejam todos vocês. E até a próxima. Tchau!